Estamos começando mais um mesão de Commander com apoiadores aqui no canal. Hoje a gente vai jogar mais um mesão de decks pré-montados. Eu vou estrear aqui a Anikteia, né, que é um dos decks de Commander Masters. Eu já joguei com o deck de Fractus, tem vídeo no canal. Eu já joguei com o deck de Eldrazi. Mas o vídeo deu mais. O jogo deu mais de 3 horas, então eu vou gravar outro vídeo depois, já com algumas poucas modificações. E agora eu tô jogando com a Anikteia sem nenhuma modificação pra poder testar ela, beleza? E tamo aqui, ó, com 3 amigos, apoiadores do canal. Começando meu querido amigo Nerd Luiz. Caiu uma cartinha minha aqui, deixa eu pegar. Nerd Opa. Luiz, como é que você tá, meu querido? Fala aí desse deck que você vai trazer hoje. E aí, tudo certo? Tudo Bom, certo. Hoje eu vou de Faldorn, um deck que eu já joguei aqui algumas vezes. Joguei no primeiro pré-campeonato, inclusive. Verdade. Tá totalmente pré-com, é um deck Gru, minha primeira combinação de cores aí que eu joguei no Magic. E é um deck que ele quer castar coisas do exílio e fazer Lobos 2-2, que é a habilidade da Faldorn. E é isso, é um deck muito divertido, tem um power level ok ali dentro dos pré-cons, e eu gostei bastante dessa mecânica aqui. Boa, boa, deck que particularmente me surpreendeu bastante também quando eu joguei com ele, eu gostei muito. Outro deck que nós temos aí também, pré-con, é o Cronos. Como é que você tá, meu querido? Fala um pouquinho desse Sidar Jabari. É tudo tranquilo, eu vim aqui estrear o pré-con que eu comprei, boa. Cavalaria, do Marcha da Máquina, é um deck de 3 cores, uhum. E é um deck Gru. De cavaleiros. É isso, baixar bicho e bater. Isso. É isso. Outro deck de baixar bicho e bater é o deck do Padzinho, que tá vindo aí de Elwyn. Elwyn, isso aí. Vamos botar humano 2-2 e bater. É, vamos torcer pra esse deck não vir explosivo, né? Senão o bagulho vai ficar meio esquisito, né? Então é isso, família. Ó, boa noite, Celso. Como é que você tá, meu querido? Seja muito bem-vindo, galera. A gente tá gravando esse vídeo pro YouTube, mas, obviamente, sempre jogando ao vivo, toda segunda-feira e, às vezes, aos sábados. Segunda-feira à noite, a partir das 8, lá na twitch.tv/diarioplaninauta. E também, em alguns sábados, na parte da manhã, a partir das 10, também na twitch.tv/diarioplaninauta, se vocês quiserem acompanhar ao vivo. E se vocês quiserem jogar, Thiago, como é que eu faço pra jogar com você em live? Depois vir pro YouTube. É simples, meus amigos. O link tá na descrição do apoia.se/diarioplaninauta. Torne-se um apoiador ou uma apoiadora. Faça parte dessa comunidade incrível e me ajude a viver do meu conteúdo, do meu trabalho, e ainda ganhe várias recompensas. Dito isso, rapaziada, vamos lá, Nerd Luiz, faça as honras da casa aí. Boa. Oh, troquei a minha Faldorn pela Faldorn de cartão de crédito, tá? Vocês com a de plástico aí, eu falei, pô, vou colocar a minha também. Draw, tô fazendo uma floresta flagelada e tô passando. Beleza, vou dar o meu drawzinho aqui. Vou fazer uma floresta também, não flagelada, mas normal, e tô passando também. Na humildade. Tranquilo, vou draw. Vou fazer um pomar exótico. Já começou de pomar erótico. Okay. Virar e fazer um anel solar. Combo. Ai, meteu louco. Já temos um alvo. Já temos um alvo. Temos um alvo, família. Pode ir. Tchau. Pelo menos não fez cinete, né? Tem aqui uma montanha. Pagando um aqui. E uma Wafers Bulb. Ah, beleza. É humilde. Pô, é humilde, porque, pô... E passei. Beleza, Wayfarer's Ball. Beleza. Draw. Tô fazendo uma Gleba Gru. Tô voltando aqui pra minha mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E vou ter que descartar uma carta aqui, peraí. É aquele começo esquisito, né? É, pois é. É o que eu falei, talvez eu não deveria ter equipado essa mão, mas tudo bem. Tô descartando uma fera interior aqui. Tô passando. Ok. Vou comprar aqui. Vou fazer uma... Um pântano e é isso que tem pra hoje, seja o que Deus quiser. Vai lá, não tem só o ringue, não tem nada. Pode ir, Cronos. Tá, draw. Vou fazer um liame de Obrulim. Beleza. Liame. Tem amor próprio.
Você revela uma planície ou um coisa, né? Não, eu não tenho pra poder revelar. Vixi, então entrou virado. Sim, entrou virado. Entra virado. Pô, Cidar Jabari não parece nome de personagem do Star Wars? Pô, parece, moleque, parece. Tá, eu vou pagar 2 e fazer uma pedra de Felwar. E passou. Boa. Virando aqui. É o Rampas. É o Drauzio. É isso, Lhame. É, acho que é isso mesmo, Zé Ranote. É chame em espanhol, exato. Tô baixando aqui uma Sulfur Force. Como eu tenho uma montanha, ela vai entrar de pé. Tô pagando 2 aqui, virando aqui, sacrificando aqui o E vou pegar um terreno básico aqui e vou colocar virado no campo de batalha. Oh, e pode ir, né? É o Rampas. Que isso, pô? É o Combos. É o Rampas. Upkeep Draw. Só deixa uma coisa aqui que eu não lembro o que eu tinha de terreno na mão. Tô devolvendo a minha floresta flagelada aqui pro campo. Só um detalhe. Vou pagar 2 e tô fazendo uma sabedoria da natureza. Procurar uma floresta, colocar no campo de batalha e depois embaralhar. Boa. Pode jogar. Nature's Lore. Importante que é uma floresta e não precisa ser básica, né? É. Então, esse terreno tem um card que é... tem nome. Vou procurar ele aqui. Ah, é o que é floresta e não sei o que lá. Floresta e montanha. É. Eu vou fazer um Tainted Field. Gera uma mana incolor, ou branco e preta se eu controlar um pântano, ter um pântano. E aí eu vou pagar uma verde e uma branca e vou fazer a Cities. 1/2, toda vez que eu conjurar um encantamento, eu ganho de vida e compro uma carta. Pode jogar Cronos, um pouquinho lento esse começo, um pouquinho lento, podia ser mais rápido. Tá, draw. Vou fazer uma vastidão de morfoterrena. Vou virar ele. Okay. Aí vou sacrificar e buscar um terreno no meu coloquei deck. A Lei de Nevada aqui. Deixa eu ver a primeira que aparece aqui. É uma bolha de waifu, é isso. O Raffles Bubble. Waffles, Bubble. 1, 2, 3. Vou pegar uma planície. Eu tenho que embaralhar o deck. 5 mana. A gente tá no turno 3, o cara tá no turno 5, rapaziada. Que doideira. Rapaz. Qual que foi o corte que a gente fez aí? Foi. O 3-1-2. Será que eu só cortei em 2, né? 3-1-2 aqui, cortei em espaço. É mesmo. Famoso 3-1-2. Fechou. Tá, vou continuar aqui. Eu vou pagar 5. 5. E fazer um adjudicador. Eu não sei a pronúncia do restante. Ele é um bicho 4-4, ele tem voar e tem 2 efeitos. Pagando uma normal, uma branca e uma preta, e virando ele destruir uma criatura ou encantamento alvo. Ou pagando 2 normal e uma azul, desvira o adjutor e ele vai ficar em pé. Pô, esse bicho ele só é um pouco forte só. E ele é um cavaleiro, né? Ele é um... Ele tem... A ilustração dele é um golem gigantesco. Porra, a cara dele de cavaleiro, tô vendo aqui. Não, então, a ilustração dele é um golem gigantesco e tem um Vendal quiano em cima, pequenininho ali, tá ligado? Cavalgando. É, não dá nem pra ver ele direito. Eu vou passar. Beleza. Olha, esse bicho aí Drau. Causa Discord, hein? Causa Discord, esse bicho. É. Vamos lá. Achando aqui uma Command Tower. Boa. Torre do Comandante de Andante. Vamos lá. Uma vermelha. E uma qualquer. Vamos começar aqui baixando um Rumble Defector. Cabeleireiro. Famoso. Esse mesmo. Famoso.
Ele mesmo. E passei. Beleza. Upkeep. Draw. Eu só queria rampar, mané. Só queria rampar, mané. Fazendo uma desolação fumegante. Podemos negociar, Thiago. Lá vem, começou. Lá vem a barganha. Começou a palhaçada. Aqui, ó. Não, esse bicho é bom, me dá card advantage, mas ele não me rampa, né? Não, mas Mas vai que... não sei. Tem a possibilidade. Pode ser. Não, se você me der ele, eu te devolvo na volta, pô. Sem problema algum. Da humildade. Eu vou pagar 3 aqui e vou fazer a comandante. Comandante. A Faldern. E aí... Vou passar, pode ir. Boa. Gira aqui, draw. Ok, beleza. Holy shit. Eu vou pagar 2 aqui. E vou fazer um Binding of the Titans. The Binding of the Titans. Sabe, sei lá, Deus, o que, que isso significa. E aí vai ter o trigger, toda vez que eu casto encantamento, eu ganho de vida e compro uma carta. Eu vou ganhar uma. Vou comprar uma carta e ganhar uma de vida. Ok. No coisa 1 dela, cada jogador mila 3 cartas, ou seja, tomba 3 cartas do topo pro cemitério. Ah, esse Composer é bom, mano. Nossa. 3 cartas. Ah, cara, Dríade do Bosque Elysiano e o Composer, mano. Legal, foi legal. O cemitério volta ao pó e a paisagem infinita. Foi legal, bom. Eu não gostei que você milou a minha Fênix, mas até aí beleza, foi 2 terrenos. Fênix não volta, pô? Essa daqui não. Ah, nem fudendo. Caralho, todas as Fênix do Magic voltam do cemitério. Menos a que eu milhei de tudo, né? Meu Deus. Essa Fênix aí é do Paraguai. Ah, não, ela volta sim. Ela volta sim. Porra. Brisei. Mas é toda vez que eu jogo alguma coisa com cascata. Tá. Eu vou fazer uma planície e vou passar, mano. É isso. Tô de boa aqui com vocês, hein. Tranquilo, minha vez. Draw. Cara, me deu um draw, vixe. É porque tá dando tudo certo. Ah, tá, entendi. Tá, eu vou pagar 3 e fazer um ceifador da meia-noite. Tá, meia-noite. Toda vez que uma criatura não ficha que eu controlo entra no campo de. Que eu controlo morrer, ou você. Quando morre, o ceifador da meia-noite causa 1 ponto de dano a mim e eu posso comprar um card. Boa. Rapaz. Tá, e... Eu vou atacar o Thiago. Que isso, de graça? Só porque eu tenho 1 de vida a mais? Dando a regra, bate quem tem mais vida. Beleza. Tá, aí como eu ataquei, vou ativar a iminência do Cidar. Aí eu posso comprar um card e eu vou ter que descartar. Aí eu vou comprei. E vou descartar Haku, Flagelo e Strongest. E ele tem uma habilidade. Ah, é o do cemitério? Sim, eu só posso conjurar ele do cemitério de mais nenhum lugar. Enquanto o Haku estiver no campo de batalha, você pode conjurar mágica de cavaleiro do meu cemitério. Moleque. Rapaz. Graças a Deus. É, só que tem um detalhe. Como assim, graças a Deus, amigo? Esse bicho aí é, pô... Foi irônico, Thiago. Ah, tá. Então, eu posso pagar 3 e fazer ele. Oh, shit. Ok. Jesus. Ok. Houston, eu terminei a minha vez. Pode ir. E eu achando que o deck errado de cavaleiros era eu, hein? Que louco. Rapaz. Tá. Eu tô em choque agora aqui. Calma, cara. Tá, vamos lá. Baixando aqui o Secluded Courtyard. Eu tô escolhendo humano, né? Por que será, né? Muito humano. Tá, beleza. Eu estou pagando 3 aqui. Command Sherry.
Fala, Rafael, boa noite, meu querido. Seja muito bem-vindo. Só ver uma coisa aqui. Tá. Pagando 3 aqui, uma branca, uma azul, uma qualquer. Faramir. Faramir. Qual Faramir? É o Steward of Gondor. Boa. Toda vez que uma criatura lendária com um valor de mana 4 ou maior entrar em campo de batalha sob seu controle, você vira o Monarque. Beleza. E no começo da sua end step, se você for o Monarque, você cria 2 humanos. Beleza. Exatamente. Aí eu tô virando aqui, comprar 2 cartinhas. Aí ele vai pro Thiago. Pô, humilde. Humilde. Boa noite, Santana Johnny! How are you, Efrando? Olha. E de passas. Tô falando mutado aqui. Vale, beleza. Beleza. Draw. Tá. Eu vou chorar. Não, mentira. Calma. Olha ele aqui, hein? Olha ele aqui, hein? Olha ele aqui. Deixa eu tirar aqui. Só pra não. Tá. Eu vou pagar 3. Não, vou pagar 2 primeiro. Tô fazendo o seguir em frente pelo custo de suspender. Exilo 3 cards do topo do... Exilo cards do topo até exilar um card de terreno. Coloco ele no campo de batalha e o restante no fundo do grimório. Em seguir, eu exilo isso daqui com 3 marcadores temporais. Então, tá. Isso aqui tá no suspende. Uhum. E aí eu vou fazer um cultivate. Vou procurar 2 cards de terreno, colocar um no campo... Repetindo? Oi? Esse Venture Forth é aquele que fica repetindo? Isso, esse fica repetindo. Boa. E eu vou fazer um cultivate, vou colocar um terreno no campo, outro na mão e vou embaralhar. Depois, pode seguir, vou procurando o terreno aqui. Você já fez o terreno turno? Não fiz, não tinha terreno na mão. Ué, então tu consegue fazer os dois, né? É verdade. Brau. Peraí. Faloei uma swamp. Ah, tem o. Foi mal. Tem o trigger aqui, 2. Exila até 2. Um vai entrar virado e um vai entrar de peta, que é o do turno. Ó, exila até 2 cartas alvos de cemitérios. E pra cada criatura exilada dessa forma eu ganho de vida. Tem criatura aí no cemitério, Cronos? Não, né? Pro seu azar, não. Tem criatura do cemitério aí, Pede? Tem. É que eu tenho. Eu tenho o Erkbrand, o Elmer. Nossa. Essa Fênix. Eu tenho uma Fênix. Eu quero saber o que ela faz, né? Seu tesaralho. 6 mana, 5-4, voar cascata. Toda vez que eu conjuro uma mágica com cascata, eu devolvo ela do grave pra minha mão. Pô, aí é meio foda, né? Eu vou exilar a Fênix e o Elmer. É o Elmer, né? O é o Elmer. É o Elmer, né? Não, Elmer. Esse aí, o colorido. O multicolorido, isso. Você que está assistindo nosso vídeo no YouTube, faça igual o Racehan, que acabou de se inscrever aí no canal. Racehan, muito obrigado. Não sei se está assistindo o vídeo. Se tiver, deixa nos comentários que você assistiu, tá? Muito obrigado. Se inscreve aí no canal, rapaziada. Rumo aos 20 mil até o final do ano, hein? E aí eu ganho de vida para cada criatura exilada. Então eu vou ganhar 2 de vida. 1, 2. Fechou. Aí agora sim eu vou fazer a sua pisada. E 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pagar 2 aqui. Quer dizer, 3. Vou fazer. Esse cara é só como feitiço, né? Vou fazer 3 manas Mesa Encantress. E vou pagar 2 manas aqui. Vou fazer Dread Horde Invasion. No começo da minha pickup eu perco de vida e amasso zumbi 1. Toda vez que o zumbi que eu controlo com poder 6 ou mais ataca, ele ganha life link até o final do turno. Como é encantamento, eu vou comprar uma carta e ganhar 1 de vida e vou comprar uma carta. Por causa da Cities e da Mesa Encounters. Então eu vou ganhar 1 de vida, vou voltar com... Olha aí que beleza, hein? E vou comprar 2 cartas. 1, 2. Beleza. Beleza. Ficou interessante. E como eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, eu não vou ativar esse bicho agora pra não ter que descartar a carta. Pode jogar, o Cronos.
Ô Celso, brigadão, meu querido, pelos 3 meses de apoio, tamo junto. Seja muito bem-vindo de volta aí, meu camarada. Beijo no seu coração. Boa noite, Luxo. Vou fazer um pântano. Pantaneiro. Pantanal, Mato Grossense. Tá, eu vou pagar 3 e fazer um malho dos encalves celestes. Beleza. Equipamento. Equipas. Dá mais 2, pagar... mais 2, voar e iniciativa. Iniciativa. Yes! Aí eu vou pagar 4 e colocar ele no rancor, o flagela. Tá. Vai estar com 2 mais 2. Então esse bicho aí tá 5-5, voar e iniciativa. Correto. Rapaz! Eu. Rapaz! Eu vou bater 4 no Nerd Luiz. Que isso? Humilde. Tá, beleza. Aí eu vou ativar a iminência do Cidar, compro uma carta. E vou descartar essa aqui. Aí eu, a Cavaleira de Wingris. Boa. Não, calma. Posso responder esse ataque aí? Responde. Ih, Path to Exile. Vermelho. Não, tô pagando 1, tô jogando a aventura aqui, destruir artefato alvo. Pera, esse Vedakian é artefato? É. Criatura artefato. É, criatura artefato, é. Caralho. É, o trigger ele tinha que fazer de qualquer jeito, no caso. Não, o Nerd Luiz, a carta aí é Sorcery, doidão. Ih, é Sorcery, você brisei, mano. Brisei. Pô, já vem pra minha anime. Não, mas boa, na moral, isso ser Sorcery é foda, na moral. Eu olhei o texto, eu falei, isso aqui é instante, pô. Não li nem o restante. Na moral, Sorcery. Relaxa, o Rafael Sartori já fez isso quando a gente tava jogando com, lá na Epic, velho. Normal. Tá, aí eu já mandei a Ariel, o Cavaleiro de Inglês, pro cemitério e pode ir. Vida que segue. Girante. Comprante. Terrenante. Vamos lá. Parará. Pensar aqui. Deixa eu ver. Vai ser. Ai, Deus. Tá. Então eu vou nesse exato momento. Vai mesmo. Tem certeza? Absoluta. Deus. Uma branca. Uma azul. Uma qualquer aqui. Uma azul não. É a vermelha aqui. Boromir! Cadê você, Boromir? E os irmãos, os dois irmãos da mesa. Boromir foi de... Foi de Nanas. Foi de Gollum. Então, quando ele entra no campo de batalha... Ele é o Gondor ataca... ou é o Arden? É Gondor. Gondor's Hope. Beleza. Quando ele entra no campo de batalha, ou ataca, eu olho as 6 cartas do topo do meu Grimório, revelo um mano ou um artefato e coloco o coloco ele na minha mão e o resto no fundo do grimório. Uhum. Uma ordem qualquer, beleza? Beleza. Então, vou olhar os 6 aqui. Só pegando aqui. 5, 6. Senhor. Olha os 6. E você vira o monarca. Eu viro o Calói. Uma criatura lendária de 4 mais até campeonato sob seu controle, você become The Monarch. É isso, virou o Calóizinho. Calóizinho! Tá, então eu tô revelando aqui a criatura. Que bicho é esse? Bastion Protector. Bastion Protector. Boa. Ah, o que dá mais 2 mais 2 é indestrutível pros comandantes que você isso. controla? Isso. Beleza. Nossa, eu peguei a carta errada, mas tudo bem. Agora que eu vi, eu li o texto de uma outra ali, mas já era. Sabe que esse combate é casual, né? Não é competitivo. E eu virei Calói. Vou pegar aqui, ó. Que
Kalori. É. Tá com três cartas na mão, Cronos? Sim. Tá. Eu tô usando o D20 pra marcar as cartas na mão. Beleza. Vou usar o meu aqui também. Sempre que eu lembrar, botar aqui vocês. Tá. E eu vou passar no final da minha end step o draw do Monarca. Draw do Monarca. Beleza. Tu botou um bicho também, não botou? Tolkien. Por causa do Faramir. Faramir! Upkeep. Dois. Tirar o marcador temporal. Draw. Beleza. Tá. Três manas aqui. Eu tô fazendo o Grunguli. Cada outra criatura não humana que eu controlo entra no campo de batalha com marcador +1/+1. E aí, eu vou mais três manas aqui. Vou fazer Armando Laeli, a Laelia. Beleza. Beleza, Legends, beleza. É, ímpeto, toda vez que ela ataca, eu exilo cards do topo, eu posso jogar nesse turno. Toda vez que um ou mais cards forem colocados no exílio vindo do meu Grimório, eu coloco o marcador +1/+1 nela, do Grimório Cemitério. Como ela é um espírito guerreiro, ela entra com o marcador +1/+1. Então ela tá quanto? 3-3. Ela tá 3-3. Beleza. E aí eu vou passar que eu não sou nem maluco de inventar de bater em ninguém ainda. Ih, quer bater em mim? Quer bater em mim com a Laelia? Só pra exilar o bagulho aí? Ah, não, não, não tem mana pra castar, é, não vale nem a pena. Esse só pode castar esse turno. É, pode, então? Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Tá, é, vou desvirar aqui. Começo da equipe, vou fazer um zumbizinho aqui do Dreadhot. Botei o marcador +1/+1 aqui. É, vou comprar carta. Isso é legal. E vou finalizar aqui o final da saga. É, devolvo uma criatura ou terreno do meu cemitério pra minha mão. Vou devolver a Dryad aqui, ó. Do Bosque Lisiano. Eu posso jogar terreno adicional em cada dos meus turnos e os terrenos que eu controlo são de todos os tipos. Every types. Aí eu vou começar fazendo uma floresta. Vou pagar um pântano aqui pra fazer um Sol Ring. Aí eu vou pagar 3 aqui. Vou fazer a Dryad. E aí a Dryad, como ela é um encantamento, eu vou ganhar 1 de vida e comprar 2 cartas aqui. Ganhei 1 de vida. Pelo menos comprar cartas. Esse deck é bom. E comprei 2 cartas. Boa. Nice. Como eu posso jogar 2 terrenos por turno, eu vou fazer uma Basilica Orzhov. Vou devolver um pântano pra minha mão, que é o segundo terreno do turno. 4 manas. É legal que esse deck, tipo assim, ele propõe legal, né? Propõe legal. Mas o que que eu faço com essa proposta legal que ele faz, né? Comprei muita carta, pá, não sei o quê. Enfim, vamos ver o que vai dar, né? Se eu fizer essa menina, eu vou comprar mais 2 cartas. Shit. Pô, o Ped, acho que você deu seu cabeleireiro pra pessoa errada, hein? É. Quer devolver? Não, devolver ele. Pô, vou devolver em breve. Em breve. Eu vou fazer o seguinte, vou pagar 3 aqui. E vou uma Cunning Rhetoric. É, no cast eu vou ganhar mais 1 de vida. Essa habilidade desativa toda vez, né? Não é só... É o deck que ganha a vida e compra a carta. É, e vou comprar mais 2 aqui. Comprar mais 2. Ok. Aí aqui é o seguinte, galera. Toda vez que o oponente me atacar, ou um dos Planeswalkers que eu controlo, eu exilo a carta do topo daquele oponente. E enquanto ela permanecer exilada, eu posso conjurar ela e gastar mana como se fosse qualquer cor da mana. Qualquer cor, exatamente. Como eu sou um pacifista, eu não vou fazer nada. Eu tô com 8 cartas na mão, vou descartar. Alguém quer fazer alguma coisa no passe? Não. Não, né? Nada. Não. Então eu tô descartando o encantamento aqui. Love Song of Night and Day. E tô passando. Beleza. Bora, deck. Eu confio em você, deck. Você tá, pô, comprando, que é uma beleza. Só falta começar a bater agora.
draw. Vou fazer um vale afundado. Como tem dois terrenos, ele permanece em pé. Entra em pé. Eu vou pagar duas azul. E mais quatro mana. Total 6. Porra. E fazer um puxar do amanhã. Eita, compras? Tá, aí o valor X foi 4, eu vou comprar 4 cartas. Ok. Boa noite, Knabinho! Agradecer aqui também o Gustavo Araújo, que acabou de se inscrever no nosso canal. Faça igual o Gustavo Araújo, se você está assistindo aí esse vídeo no YouTube, se inscreva no nosso canal. Ajuda a gente a chegar aí logo a 20 mil inscritos. Até o final do ano temos que bater essa meta aí, hein? Vou fazer um sorteio maneiro se a gente bater essa meta esse ano. Sorteia um dia com o Yoda. Pô, mas aí é foda que, pô, a pessoa tem que pagar o... Ah, não, envio Yoda. Mando por correio. Pode ser, correio. Eu vou... Devolve depois. Vou atacar o Padezinho com 4-4, a criatura artefato. Que boa, né? Isso. Essa pequena criatura. Esse jovem aqui. Tomei. Aí eu vou usar a habilidade do Cidã. Puxa uma. Aí você vira monarca. Vou descartar. O monarca só pode usar o efeito na próxima, né? Não, no final do turno. Oh shit. No final do turno. Não foi. Tá, então. Vou e. No final do turno tu compra, é. Deixa eu só mandar aqui um recado pro o Nine Gab, que falou que quer começar a brincar no Spell Table. Mano, não tem vídeo no meu YouTube sobre setup, mas tem um vídeo muito bom. Acho que tem uma série de vídeos ensinando a usar o Spell Table, né? No canal do tio Vini, o Cabrito Montes. Eu vou pegar o link aqui e jogar aí no chat pra você. Mas aproveitando que a galera que tá assistindo a live também, né? É, poder conferir lá também quem quiser aprender a jogar, beleza? Foi? Sim, eu já comprei, eu falei que podia. Ah, beleza. Draw. Porra, sai. É aquele momento que a gente começa a ficar triste com as cartas que a gente compra. Que isso. Não fica triste. Eu tô baixando um Path of Ancestry, ele vai entrar virado. Virado. Pensar aqui. Caminho da ancestralidade. Qual carta jogar? Tá. 7, tá. E pagando uma vermelha, branca, uma azul, 4, 5. Cinco maninhas. É, ué. A famosa. E eu volto a ser monarca. Beleza. É o Shield Maiden. Tá, deixa eu só ver aqui agora que o... Como tá a mesa do povo? Tá cheia. Aqui, quem tiver evasão vai ter vantagem. Vai. Tá difícil, hein? Mesa tá... Com o amigo ali ainda tem um 5-5 voar iniciativa ainda por cima. Bom... Eu vou passar. E no final do turno eu vou comprar a carta da Caloi. E fazer mais um mano, né? E fazer mais um mano aqui. Dois humanos. Vou tirar o marcador temporal aqui. Fazendo uma torre de comando. Pô, Cronos, nada contra você, mano. Mas eu vou...
Agora sim eu vou quebrar esse voar aí, mano. Esse 4-4 voar aí. Tá. E aí, isso aqui tá numa aventura. Foda dele que ele volta, né, mano? Ah, eu já sei. Deixa eu ver o que eu consigo fazer mais aqui agora. Posso dar uma ajudada aí, né, rapaziada? Posso dar uma ajudada aí. Mas vou atrapalhar muito também. Porra aí. Eu ajudo e atrapalho. Pô, eu jogo com você agora, eu só lembro daquele meme lá do que postaram no Instagram lá, o Thiago é o jogador que vai resolver a mesa com o ato blasfemo, tá ligado? É isso, tá ligado? 3, 4. Eu tento ajudar, o problema é que eu atrapalho a galera no processo. Tá, eu vou pagar 2 vermelhas e aí tem uma verde na pool. Tá. 2, 3, 4, 5. Jesus. Tô fazendo um saqueador de sonhos. Jesus. Rapaz. Que é isso? Voar, toda vez que ele causar dano de combate a um jogador, eu exilo uma quantidade de cartas do grimório daquele jogador e eu posso conjurar elas até o final do turno. Rapaz. Beleza. E ele entra com marcador aqui também. Beleza. Meu amigo. E aí eu vou passar, pode ir, Thiago. Humilde. Humilde. Meu Deus. Deixa eu virar aqui. Fazer mais uma arma aqui. Comprar de turno. Não ajuda também, né? Vou fazer meus 2 terrenos do turno aqui, família, beleza? 2 terrenos do turno. Deixa eu pensar agora. Pô, tô pensando em tirar aquele bicho ali grandão, hein? Só que assim, irmão. Eu vou dar atrapalhada aí, todo mundo. Senhor. Vou dar uma atrapalhadinha. Pô, velho. Mas ó, eu não vou atrapalhar muito. Só vou atrapalhar um pouquinho, beleza? Ah, aquela atrapalhada do bem. Pô, eu acho, peraí, aquele bicho tá indestrutível, ele tá só, aquele artefato ali, aquele equipamento é o quê? Então, ele dá mais dois voar e indestrutível. O problema é que esse bicho dele volta do cemitério, e quando ele tá na mesa, ele pode castar os bichos do cemitério, entendeu? Aham, então, eu ia falar que eu resolvia, mas eu não resolvo não. Pode... Então, eu também não resolvo não, pode. Então eu vou resolver, vou pagar essas 3 manas aqui, porque eu posso... Meus terrenos são todo tipo de básico, etc, etc. Então eu vou pagar 3 manas aqui. Eu vou fazer um Grasp of Fate. No cast eu vou ganhar 1 de vida e eu vou comprar 2 cartas. 1, 2. O Grasp of Fate é o seguinte. Quando ele entra em campo de batalha, eu exilo até uma criatura alvo... Não, até uma permanente que não seja terreno de cada jogador. Entendeu? Pra cada oponente, na verdade. Então, eu vou começar dando alvo no zumbi do zumbi. Ele não é um zumbi. É zumbi, guerra. Ele é um zumbi, é isso. Eu vou dar alvo no zumbi primeiro. No padzinho. Pad, mil desculpas, Pad, mas eu vou ter que tirar essa Elwin aí, porque ela dá muito card advantage. É isso. Mas pode ficar zelada aqui se tu quiser. Não sei, vai que alguém quebra aqui o... É porque quando quebrar, isso aqui volta os bichos pra mesa. E... Pô, Nerdlis, você vai me bater com esse dragão, Nerdlis? Não, não pretendia, não. Não pretendia! Não, pretendia. Tá. Então vou tirar o Grungulli, pode ser? Pode ser. Beleza. Deixa os bichos entrar mais forte. Deixa ele separado, porque se ele... Se quebrar meu Grasp, ele volta. Beleza, vou colocar ele aqui em cima, então. Fui burro, fui... Ah, não, não fui burro, não. Já falo que eu fui burro, mas eu acabei de comprar essa carta, então não fui tão burro, não. Tá, eu vou pagar 2 aqui. E vou fazer um... Starfield Mystic. Ele é um 2-2, humano clérigo. Os encantamentos que eu controlo... As mágicas de encantamento que eu conjuro custam a menos...
E toda vez que o encantamento que eu controlo for colocado no cemitério vindo de campo de batalha, ele recebe o marcador +1/+1. Será que a gente já pode ir pro Peoples? Compra carta com o cabeleireiro. Eu tô com 4 na mão, cara. Desculpa. Não, pera aí. Tu tá quantas na mão, Ped? 7. Ah, pelo amor de Deus, Ped! Tu nem quer carta agora, cara? Pô, Jesus Cristo, tá com 7 na mão, cara. Pelo amor de Deus. Se você olhasse a situação da minha mão, você ia falar assim, ia querer ter 30 cartas. O Ped com 7 terreno na mão. Ped, eu vou te dar essa moral porque você... Porque eu exilei teu comandante. Toma. Tá fazendo a coletânea. Eu vou comprar 2 cartas, então. Devolver o cabeleireiro pro Ped. Cara, amor. Eu não vou fazer esse cara agora não, porque eu vou pedir pra tomar, pra ser juntado. Pedir pra ser juntado é triste, né? Deixa eu ver só um negócio aqui. Tá. Eu acho que eu vou fazer minha comandante, cara. Eu tô com bastante terreno, e como ela custa 1 a menos, por enquanto, sei lá. Vou fazer minha comandante. 2, ela custa 5, só que eu vou pagar... 4 só nela. Pera, mas eu tenho que pagar uma de cada cor. Então vou ter que virar tudo isso aqui. Pô, fui burro, né? Pô, nada. Pô, fui burro. Não é o ideal, mas acontece. Essa aqui já era 2, né? Então 2, 3, 4. Aí vou ficar com essa bosta aqui em pé. Não, vou deixar. Vou fazer minha... Nossa, não, vou fazer minha comandante não, família. Senão eu vou comprar muita carta, vou ter que descartar a carta pra cacete. Eu vou fazer minha comandante não, família. Eu vou fazer 4 manas, só que eu vou fazer outra coisa aqui, beleza? Ó, vou gerar aqui... Como é que funciona aqui? Eu viro antes numa preta e uma branca, mas como ela é de qualquer tipo... Mas aí se eu virar ela pra gerar de outro tipo que não seja preta e branca, ela vai gerar outra coisa, né? É tipo uma lanterna cromática, vai. Então eu vou deixar ela em pé. Deixa ela em pé. E aí eu vou fazer aqui um querido... Vou fazer um querido... Calix. Mão do Destino. Ele... Dá pra todo mundo... Eita, porra. Não, pera aí que pegou errado aqui. Calix, Mão do Destino. Eu dou mais um dele. Olho 4 cartas do topo do Grimório. Posso revelar um encantamento e colocar... na minha mão e o resto no fundo. -3, exilo a criatura alvo ou encantamento que eu não controlo até que o encantamento que eu controlo deixe o campo de batalha. E o -7, devolvo todos os encantamentos do cemitério para o campo de batalha. Eu vou dar um mais um aqui. Eu vou, ó, tô sendo na moralzinha, hein? Não vamos jambrolhar mais ninguém, não. Vou dar um mais um dele aqui. Ficar com 5, olhar 4 cartas aqui. 1, 2, 3, 4 e colocar o encantamento na mão. Eita, pleura. Vou botar isso aqui na mão. Sandworm Convergência. Criaturas com voar não podem me atacar. Nem eu, nem meus Planeswalkers. E no começo da minha end step eu crio um token 5/5 de Vorm. Essa carta é muito forte. Pô, moleque, isso aqui é bel bichão, né? E eu vou botar o resto pro fundo. Vou pra minha end step, eu tô com 8 cartas. Vou descartar uma. Alguém quer fazer alguma coisa? Não. Não? Não. Então eu vou descartar uma Ash Barrens e tô passando. Pô, sou muito humilde, nem mato, tá vendo? Tranquilo. Tranquilo, foi muito bom. Tá. Fernandinha, não. Boa noite, querida, como é que você tá? Compra aí seu lazer. Banano de bujaca, ele vai ter que entrar no campo deitado. O que eu vou fazer aqui? Ô Zé Ranote, vou tentar fazer ele no próximo turno pra gente ver se é bom mesmo ou não. Vou pagar 6 e fazer Elenda e Azor. Eita, beleza. É a Lenda e o Azor. E pode ir. Pode ir. Virando. Ela tem voar e salvaguarda 2. Salvo o conduto. Deixa eu ver aqui. Ler é importante jogando Magic.
É nada, pô. É um feature. É overrated. Overpower, quer dizer. Não é overrated, é overpower. Nossa, terreninho da hora isso aqui, velho. Não conhecia. Mostra aí, pô. Mostra aí. O Windsbrink Heights. Aí, falou inglês. Ah, Windsbrink. Eita! Windsbrink. Calma, ali, pausadamente. Respira. É, pô, só letra aí. Windbrisk. Opa, achei. Windbrisk Heights. Ah, é o do Hideaway, pode crer. Então, quando ele entra. Hideaway é legal. Tu olha 4, 3 e lá 1, e aí você pode jogar se você atacou com 3 ou mais criaturas. Boa. Pagar um vira. Só que ele entra virado, né? Isso, ele entra virado. Só tô, tava lendo ele aqui. Pô, eu não tô entendendo. Que deck é esse que o Pad tá jogando? Ele tá com 7 cartas na mão, falando que a mão tá horrível. Ele acabou de olhar 4 cartas e fez um meia. Eu não sei que deck é esse que o Pad tá jogando, não, mano. Foi esse deck de cavaleiro de humanos da Elwin que eu joguei, não. É a primeira vez que eu vejo uma Elwin zoada, tá ligado? Que o jogador tá reclamando. Botei no fundo ali as três. Não, isso tá sendo minha segunda vez vendo o nego reclamar desse deck, jogando com esse deck. Aqui tá exilado aqui, que tá. Vou botar aqui, assim. Bota embaixo do terreno, pô. Valeu, Leandro, meu querido. Obrigadão pelos 11 meses. Tamo junto, irmão. Tamo junto. Beijo no coração. Ok. Vamos lá. Tem quantos terrenos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Porra. Holy. Holy tá. Life. Uma branca, uma azul e uma branca. Tô baixando o Prince. Ingrahil. Ingrahil. Fresh Prince of Bel-Air. Pô, isso é bom. Very, very good. Very good. Tá. Pagando mais duas aqui. Boa noite, Kairi. É o Rampas. É o Rampas. Pagando. Quer pagar quanto? Vai pagar. Pagando 4. Pagando uma aqui. 2, 3, 4 e Lozark. Post Strike, quando ela no campo de batalha. Perdão, quando ela ou outro humano entra no campo de batalha sob meu controle, eu tomo o controle de uma criatura alvo. Qual é o nome desse bicho? Lozanark Captain. Lozanark Captain. Eu tinha feito com a ordem contrária, né? Mas eu errei a ordem. Como assim, cara? Ah, porque eu queria pegar duas. É. Mano, tá. O spell tempo tá muito de preguiça. Com dois S's? Dois S's. Los, Anar, Arnak, Arnak. Lozar. Lozar. Anak. Aí, cara. Tá. Vamos... Aí, como ela entra no campo de batalha... Ah, você vira a criatura que o país controla. Isso, você vira. Perdão. Cara... Deixa eu ver aqui. É o Tapas. Eu não quero guerra com ninguém. Porque... É isso, né? Falou o rei de Gondor ali. Não quero guerra com ninguém, tô de boa. Deixa eu só ver aqui. Qual que eu vou ter que virar uma carta? Nerd, vamos fazer um acordo, Nerd? Ah, fala aí. Mas a carta não vai virar? Qual que é a fita? Não, ela só vira uma carta que o cliente controla. Tá, então você é o próximo. Aí vou, mas ó, vou te dar o benefício, ó. Você quer comprar duas cartinhas? Pode ser. Não me ataca com aquele bicho lá não, por favor. Não, beleza. O bicho não tá mais na minha... Ah não, tá sim. O dragão, pô, tá aqui. É verdade, eu esqueci, eu tirei o outro. Não, beleza, aí. Demorou. Eu aceito comprar duas cartas, tô precisando de draw. Então, vamos lá. Eu vou virar qualquer uma sua aí, que não
agora, porque vai virar. Tô virando minha comandante. Beleza. Comprei duas aqui do cabeleira. Tu vai fazer um token de humano aí, ó. Espera, o tempo consegue ver o dragão debaixo do dado, mas não consegue ver outras cartas, entendi. É, eu queria clicar no cabeleleiro aqui, eu não consigo. Pô. Qual que é o nome desse bicho aí? É o famoso Humble Defector. Defector. É o defecante humilde. Caralho, defecante humilde é foda. Aqui, beleza. Então, show. Então eu criei mais um humano aqui do Rumble. Como entrou outro humano, pô, vou virar outro aí só pra... Fechou. E... Qualquer uma aqui? Tem preferência? Qualquer uma, porque já vai virar. Aí, Cronos, o pad foi bom contigo, hein? Porque, porra, se eu tivesse virado teus bichos aí, eu ia ter 3 turnos de porrada de graça aí pra cima de tu, hein? Lembra-se disso, Cronos, por favor. Quero paz. É que eu tô com deck de dragão, porque eu fiz as mudanças e ia ser pior. Tá, então assim, eu vou pro meu primeiro endstep. Vou... Ah, eu esqueci de uma coisa. É, eu já ia virar monarca aqui já, e eu vou fazer mais um... Tu não ia virar, tu ainda é o monarca. Ninguém vai bater o monarca. É o último de quem, o único que tinha atacado. É trauma. Aí eu criei o monarca... Como assim aqui. Trauma? Explica esse acontecido. É meu deck da Queen Marquesa, só apanho com ela. Hidral aqui, hidral do monarca. Eles. E pode ir. Então, upkeep. Marcador temporal aqui, ele resolve antes ou depois da minha draw? Caralho, amigo. tu me fudeu. Alô, alô, rapaziada. Cadê? Do chat. Cadê o juiz aí do chat? Cadê? Juiz, suspender, resolve antes da draw ou depois? Vou mandar aqui, ó. Eu acho que ele resolve antes, mas eu não tenho certeza. Let's see aqui, vamos ver se no Gather tem alguma coisa. Eu acredito que é antes. Ah, todo mundo falou antes. Então, rapaziada, venceu por voto, maioria de votos. Eu não vou nem procurar. É isso. Então, beleza. Então vai sair aqui. Eu vou exilar cartas do topo até exilar uma carta de terreno. Eu coloco o restante no fundo do Grimório. E o terreno no início eu da manutenção você remove, é isso. Você remove no início da manutenção. E aí depois eu exilo isso daqui com o marcador de suspense. Ó, terreno. Tá. Fechou. Ele faz o que mesmo, esse bicho? Essa mágica que você jogou? Essa aqui? É. Eu exilo cartas do topo do Grimório até exilar uma carta de terreno. Eu coloco aquele card no campo de batalha e o restante no fundo, em ordem aleatória. Tá. Depois eu exilo ela de novo com 3 marcadores temporais. E aí tu vai fazer o trigger da Faldorn, né? É, vai entrar um terreno, é um terreno com Hideaway também, só que vai ter o trigger da Faldorn aqui. Um da mágica e um do terreno, então vou entrar 2 lobos. É verdade. Deixa eu pegar um dadinho aqui. Here comes the lobos. Aí, ó, o Moisés já veio com a explicação completa ali, ó. É bom ter juízes nesse chat, maravilhoso. Beleza, vai entrar o terreno. Juízes e palpiteiros, né? E vai dar o Hideaway aqui também. Hideaway 4. Caralho, a Dríade do Bosque Elisiano, ela é cara por um motivo, mano. O bicho é muito bom, mano. Caralho, o bicho é muito bom. Deixa eu ver. Eu tô exilando. Tô olhando o drone, escutando o jogo. Boa, o restante então. vai pro fundo em qualquer ordem ou em baralho? Acho que é pro fundo. É, no fundo em ordem aleatória. Então. Na randomizer aleatório. Beleza. Agora eu vou dar meu draw. Dai. Isso aqui tá exilado de novo. Pô, eu acho que eu vou cometer uma loucura no meu turno aí. Vou cometer uma loucura. A gente tá os 4 jogando com o Precon, Matheus, sem modificação, os 4.
Eu vou fazer o seguinte. Vou pagar 2 aqui e vou conjurar o meu bicho 2-1 da aventura. E vai entrar mais um lobo. Lobinho. Ah, isso aqui tá desvirado, né? Real. Tá, beleza. É o Zé Lobo. Pô, isso daqui ganha um marcador, não? Toda vez que um ou mais cartas forem colocadas no exílio vindo do seu grimório ou cemitério, eu coloco um marcador aqui. Teve não. Teve o terreno que foi exilado. Esse daqui. Ah, é? Ah, é exilar carta de todo seu grimório, até exilar mano. É isso, é verdade. É. Tem um marcador aqui, então. Peraí. Pô, eu peguei o D20 mais difícil de marcar um negócio aqui. Ô, Matheus, tu já viu meu vídeo lá do YouTube mostrando a montagem de um deck de Aniquiteia mais barato do que o pré-montado da Wizards? E, beleza. Segundo a minha opinião, melhor? Depois dá uma olhadinha lá. Tem umas ideias bacanas. Tô pagando 2 e tô foritelando uma carta aqui. Eita, foritelou. Beleza. Deixa eu ver. Tá, eu acho que de bichos aí na main pra entrar é isso. Eu vou virar isso daqui pra dar o draw. E aí eu devolvo isso daqui pro Tedzin, que me emprestou ele. Ih, devolve pra ele não, dá pra mim. Isso. Agora já foi. Você compra muita carta, moço. Pô, né, pô, acontece. Beleza, agora vamos pra combate. Ô, Cronos, alguma coisa voa aí nessa mesa? Sim, Helena e Azor. 6-6, esquece. 6-6 o Arde 2, amigo. Esquece, não tem nem como pensar em chegar ali com voar. O pad, eu falei que não ia tacar. Qual é, Thiago? Alguma coisa voa aí? Pô, não voa nada. Por enquanto. Ah, não, mas não, falei que não ia te bater com o dragão. Ó, verdade. Se tu quiser me atacar, tu vai exilar 5 cartas do meu topo. Aí tu pode jogar quanto? Até o final do turno. Desse turno agora? É. Tá, e aí o que acontece? Só fica no exílio que você não jogar, né? Elas ficam exiladas. Tá, é porque se tu me atacar, tu também exila uma do seu. É tu que sabe, irmão. É, do topo do Grimório. Tua consciência é teu guia. Não, eu vou passar. Passou mesmo, tem certeza? Passei. Esse era o último turno que tinha como você me bater. Agora você vai precisar de uma remoção pra me bater. Eu vou fazer uma loucura, hein? Tá. Vou botar aqui mais um marcador de zumbi. Comprar uma carta. Beleza. É, reviews. Que lindo, ó. Vou fazer a Shiny Shadows Nor. E aí ela entra virada, a menos que eu revele uma planície ou um pântano. Vou revelar um pântano e já vou fazer esse pântano também, né? Por que não, né? Agora eu vou fazer a loucura, tá? É, primeiramente... Jesus. Eu vou pagar 5. Você tá te manda, moço. Vou pagar 5 aqui. Vou meter o louco. Eu acho que eu nem precisava fazer isso, mas eu vou fazer porque eu sou meu doido. Eu vou pagar 5, porque costuma menos, né? Vou fazer o demônio do design. Isso aqui é quando aquele seu primo, tá ligado? Seu primo que fez curso de Photoshop. É o demônio do design. É o Comic Sans, assim. É o Comic Sans, o demônio do design. Beleza, Spell Table. Nortingale é sacanagem, né, Spell Table? Pô, o Spell Table brincou comigo. É, no cast, como ele é um encantamento, eu vou ganhar 1 de vida e vou comprar 2 cartas. 1, 2. E aí... Da hora. Aqui é um Sol Ring, isso daí. Porra, moleque. Aqui é uma carta branca. Aqui é a mesma coisa, foi um Sol Ring. O Spell Table tá legal hoje, né? O Spell Table é... Tá. Na segunda-feira o Spell Table é só cachaça. É... Demon of Fate Design. Ó... Ele tem voar e atropelar, e durante cada um dos meus turnos eu posso conjurar um encantamento, uma mágica de encantamento, pagando vida ao invés do valor de mana, né? E eu posso pagar 3, sacrificar outro encantamento e ele ganha mais X mais 0 até o final do turno, onde X é o valor de mana do encantamento sacrificado. É, antes de fazer a boa, eu vou subir o Calix aqui novamente para 6, olhar 4 cartas do topo, 1, 2, 3, 4.
E aí eu vou botar um encantamento na minha mão. Holy shit, é encantamento só, né? Mirvan Encantment. Tá, então eu vou revelar abundância. Que abundância, meu irmão. Custo 4. É, se eu fosse comprar uma carta, ao invés disso eu escolho o terreno ou não o terreno e revelo até revelar o tipo, né, escolhido. Tinha uma cartinha aqui que seria muito bom comprar, mas não era encantamento. Não é, né? Tenho certeza, é. Não é encantamento. Ele tem constelação, mas ele não é encantamento. E aí, eu vou pagar 8 de vida. Eu pago 7 porque custou a menos, né? Ou não? Ou é o custo dela total? You may cast an encantment spell. Mana Valo. É, vou pagar 8 de vida aqui então. Vou a 36. Vou igualar com a galera aqui. Vou fazer o Sandvorm. Vou ganhar 1 de vida e comprar 2. 1, 2. E. E é o seguinte: as criaturas com voar não podem me atacar ou atacar os Planeswalker que eu controlo. E no começo da minha endstep eu coloco um Vormzão. Pô, vou tirar essa Nicté daqui, tá ligado? Deixar ela aqui porque, porra, não tem mais espaço. É, eu coloco um Vorm 5-5 aqui na mesa. E eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cartas na mão. Acho que eu vou fazer esse carinha aqui. Vou fazer esse carinha aqui. Não tem que custar nada, pagar 2. Vou fazer o Jukai Naturalist. Lifelink 2-2. As mágicas de encantamento custam a menos pra serem conjuradas. Meu Deus, ele é um encantamento. Eu não vou fazer esse cara, não. Meu Deus, meu Deus. Eu não vou fazer esse cara, não. Ele é um encantamento. Eu vou ter que comprar carta e ganhar. É, deck de encantamento, qualquer coisa que eu tava aí, moleque, na moral. É, eu vou pra End Step. Vou fazer um Vorm. E é, eu vou descartar carta. Alguém quer fazer alguma coisa antes de eu descartar carta? Não. Não, vocês são muito humildes. Eu tenho vou descartar essa bosta dessa abundância, não quero, vai ser mais prejudicial do que qualquer outra coisa. E pra ficar com 7 cartas, eu vou descartar. Putz, não vou descartar isso aqui não. Ou eu descarto, ou não. Descarto sim ou não? Sim ou não? Eu sim, acho que você deveria. Descartei. Vou descartar o Sungrass Prairie. Prairie. Gente, eu tô esquecendo de perder vida aqui. Eu já perdi 3 de vida do Dreadhorde Invasion. Eu sou muito burro. 1, 2, 3. Pronto, tô com 34. Pode ir, ô Cronos. Eu não perdi vida nenhuma vez com essa bosta. Continuamente control. It's put in a graveira for the battlefield. Coloco o marcador mais um. Tá, beleza. Pô, vou meter o loucão na volta, hein, família. Vou meter o loucão. Vou meter o loucão. É isso. Tô metendo louco nos trigger. Pô, é muito trigger, irmão. Muito trigger. Desculpa, muito trigger. Relaxa, pô. É casual. O cara fica jogando comando competitivo e fica pistola com os outros perdendo trigger, é mole? Uhum. Que eu faço com esse cara? Da morte danada. Cronos tá ali. O Cronos ele joga no mudo, tá ligado? Ele fica ali como? Só com fabulho. Não, relaxa, eu tô aqui. É pra eu mudo o microfone pra você não ter que ficar escutando barulho. Entendi. Beleza. Ah, vou pagar 10. 10? Caralho, amigo. Pra que isso, cara? Nada de bom vem com 10 mana, né? Vou fazer um Joss Fest, Cavaleiro Link. Eu vou pagar o 4 dele e pagar o reforçar. Ok, beleza. Aí, como ele entrou no campo reforçado, eu crio 8 fichas de Cavaleiro Zumbi 2-2. Ameaçada. Tá bom. Ele tem ameaça. Tá bom. Senhor. Beleza, tá tranquilo. Beleza. Deixa eu achar essa merda, essa ficha. Beleza, aqui, tá tranquilo, tá beleza, tá maneiro, tá legal. Paz? Rapaz. Pode ir? Pode ir? Pode. Vamos lá. Desvirante. Aqui ainda a minha cartinha exilada aqui virada pra baixo. Draw do turno.
Ai, pior, sabe o que é pior? É que eu tô tentando pensar aqui muito numa forma de começar a atacar e me bater. Eu volto em 3 minutos, tá? Só vou abrir o portão aqui rapidão. Corre lá. Tranquilo. Fala, Mundial do Palmeiras! Boa noite, meu querido! Como é que tá? É um terreninho, vai chamar Montanha. Mountain. Cronos, vamos conversar, Cronos. A cartinha aqui. Oi? Ablas. Então, quer comprar duas cartinhas? Só a gente não se bate, faz amor. Qual é o proceder? Os caras estão com deck de bicho de dar porrada e os caras estão fazendo acordo de paz, mano. Aí é fogo. Tamo de cavaleiro, então nós temos que se entender, reino com reino. Você vai querer? Tá, pode ser. Ficar não entendo nada de Magic. Importante as piadas ruins, ô Mundial. Importante as piadas ruins. Beleza, tô virando aqui, comprando duas cartinhas. E vai pro Cronos. Caralho, pede, tu comprou muita carta, moleque. Comprante, passante. Tá, vamos lá. Aí como eu comprei a segunda carta, eu vou criar um soldadinho aqui, ó. Um maninho. Jombadinho. Criou um maninho. Qual é, cara? Kaeric. Aí como entrou um humano, eu vou virar uma criatura. Vamos ver. Tu falou que não ia bater nele, mas também não precisa deixar aquele bicho voador dele em pé até o próximo turno, né? É um acordo de cavaleiro, deck de cavaleiro, um acordo de cavaleiro. Ah, pelo amor de Deus, cara! Pelo amor de Deus, cara! Voltei. O Ped fez um acordo de cavaleiro com o Cronos. Eles fizeram um acordo de paz, de não agressão mútua, se ele desse o cabeleireiro pro Cronos. E aí agora ele baixou o humano. Eu falei, pô, não custa nada você virar a Elenda que tem voar, né? Por quê? Porque, pô, o acordo dos cavaleiros é eles não se baterem, não virar criatura um do outro, né? Não? Tu concorda comigo? É verdade, não, eu concordo. Ah, mas... os espectadores, a torcida tá pedindo ação. Olha a torcida, ó, o chat como é que tá. Ó, a galera do YouTube tá pedindo uma ação aqui nesse jogo. Tá, então peraí, vamos pra ação. Vai ter ação. Meu povo. Então vambora. Cadê? Thiago, virou quem? Qual que é o alvo? Aí, qual? Thiago. Qual bicho? Deixa eu ver o que você tem. Qual o maior bicho aí que você tem? Pô, tem um 6-6 voar, cara. Atropelar. É, o Demon of Fate. Só vou dizer uma coisa. O meu 6-6 voar atropelar vai bater na volta. Ele pode bater no Cronos ou em você, Pede. É uma questão de escolha sua. Tudo bem, aqui é vida de escolhas, é vida de apanhar aqui, é apanhar ali. Vai apanhando diariamente. Vamos virar o 6-6 voar. Beleza. Do o demônio aí, o design. Demônio do design. Photoshop, foda-se. Só deixa eu contar que mano aqui agora, velho. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11. Meu Deus, pra que isso, cara? Um fez 10 manas, o outro vai virar 11 agora. Não, pô, vou virar 7 aqui, ó. Ah, tá. Vou virar só 7, moço. Só 7, beleza. Só 7. 1, 2, 3. Isso aqui fica. Esse deck aí tem ato blasfemo, né, de luz? Só pra. Deixa eu dar uma olhada na lista aqui. 3. 4, 5, 6, 7. Só pra ter uma certeza 7. Ali, né? E eu volto ao campo de batalha. Não, mas tem global. Tá, beleza. Volto o cão arrependido. E volto com arrependido. Suas orelhas de abano. Não tá. Tem, o Sam falou ali no chat que não tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beleza. 9 manitas.
Mano, eu acho que eu vou apanhar feio desses cavaleiros na volta, mano. Aí. Deixa eu pensar aqui. Tô apagando aqui. Uma branca e duas aqui. Tô baixando Sebastian. Do nada, do Neida. Meteu o Sebastian. Sebastian Vettel? Sebastian Protector. What the fuck this... what the fuck this? Commander's Creatures Hill Control. Ganha +2/+2 e tem Indestructible. Pô, nem existe esse bicho. Inventou agora isso aí, pô. É o Bastion. Bastion Protector. Ah, tá, beleza. Aquela que você tinha revelado já, né? Exatamente. Aí vai aqui, ó. 2-2, ganha +2. E vamos ao... combate! Combate. Entrou bicho, tu bota, dois bichos, né? Ah, é. Exatamente. Vai entrar dois cavaleirinhos. 2-2 aqui. Cadê esses cavaleirinhos? 2-2. São dois, né? Two. Então vamos ao combate. Combate, irmão. Combates aí. Bom. É... vamos lá. Como que estão as coças? Que coças? As coças. É... tá, vamos lá. Eu vou com... eu tenho que atacar com três criaturas para poder ativar a habilidade aqui do terreninho, né? Para poder conjurar aqui, pagando uma branca. Então, vamos lá. É... eu vou ser tranquilo. Eu vou atacar com... três cavaleiros aqui, desse daqui, no... deixa eu só pensar aqui... ah, calma aí, como entrou mais um humano, entrou dois humanos aqui, eu viro mais duas criaturas. Isso. Na verdade, tu vira três, né? Porque tem esse bicho que entrou também. Tem a Elwyn, tem o soldado, são uma, duas, três, quatro. Quatro bichos que você vai virar. Quatro criaturas. É mais que quatro ou é quatro no total, que você virou uma já, né? Virou o demônio do designer. Ah, então são só mais três, né? Isso. Tá. É... ah, vira do Crono, você não vai bater nele mesmo? É isso que eu tô falando, porra. É. Não, aí... eu vou virar... tem qual outra criatura que você tem grande aí, Thiago? É... 5-5, o Vorm. É, a ficha. O Vorm. Como, vai virar só no bicho? Vou virar o zumbizinho ali, amassado ali. Que isso, desumilde. Vou gastar uma virada à toa aí, só pra... uma virada à toa? É, vou virar o dragãozinho do nerd, só pra... Tá virado aqui. O pad tá meio perdido, hein, rapaziada. Sentido que o pad tá meio perdido não. Aí. Então, tá eu tô indo... se perdendo na atuação. Não, tá... só não, moço. É, tô batendo com três... quatro maninhos aí no Thiago. 1/1. Vigilância? Não. É as fichas. É as fichinhas. Ah, então vira, porra. Vou virar, mano. Tô batendo aqui, vigilância. Não, beleza, então vira os bichos, cara. Perdão, mano. Outra carta aqui. Pô, calma aí, 4 bichos 1/1? Só isso? Sem maldade? Vamos fazer uma medalha, vou botar o Boromir aí junto aí. Não, calma aí, irmão. Pô, pelo amor de Deus. O Boromir é quanto? 3-4. Caralho, de graça, né? Aí quando ele ataca, eu olho as 6 cartas do topo. Não, calma, antes tem o trigger aqui. Toda vez que o oponente ataca você, um planeswalker que você controla, exila a carta do topo do grimório dele e eu posso jogar aquela carta enquanto estiver exilada. Exila a carta do topo aí. Caralho, o que isso faz mesmo? É, o Denator. Quando ele entra no campo de batalha, escolhe 2. Paga 3 incolores, uma vermelha, sacrifica. O jogador se torna um monarca e o Denator dá 3 de dano naquele alvo. Tá, deixa ele exilado então. Ele não é. Ele não é encantamento, então foda-se. Se fosse a criatura encantamento. Cara, eu vou bloquear
as 4 fichas 1/1 e vou tomar os 3 do Boromir, beleza? Tá, sendo que 3 fichas vão morrer, porque tem 1/2, 2/4 e 2/2. Beleza. Eu vou tomar. É 3 ou 4, Boromir? 3, 3/4. Aí eu vou olhar os 6 cards do topo. Beleza. Isso. E depois eu pego um. Revelo um mano ou um artefato e coloco na minha mão. E revelo e coloco na minha mão. E o resto no fundo do grimório. Vou bloquear do Boromir. 4. Mais 5, um inscrito no nosso YouTube. 6. Vamos, família! Arruma aos 20 mil. Tem bicho com voar aí ou pede? Não. Beleza, só pra saber. Eu ia falar que cavaleiro não voa, mas o Cronos tá aqui pra provar o contrário, né? Tem... É verdade, é verdade. Voa, né? Sempre tem um passarinho pra ajudar um nobre humano a voar, né? Tá, só tô revelando aqui a carta aqui. O que, que é isso mesmo? Asilos. Hã? Asilos Conscript. Ah, tá. Quando ela... Beleza. Tá, é a que toma aí, conta do bicho? É, que ganha o controle da criatura alvo. Da permanente alvo, até o final do turno. Deus, por favor. Abençoa. Tá. Eu tô pagando uma branca aqui. De graça, né? Nada a ver pagar essa branca. E tô virando aqui pra poder castar aqui a... Ah, eu tô castando aqui a Vanquish Banner. Não, calma aí. Rapidinho. Jesus. Ô, doido. Você tem que pagar uma branca e virar ela, né? Não, paga uma branca e vira. Então, tu tá pagando não, branca é com ela branca. Mesma, pô? Ah, não pode não? Não. Não, pô. Não sabia, qual não, é? Não. Meteu. Não, não, não. Meteu o Miguel aí, cara. Canalha, não, canalha. Não. Meteu o Miguel. Foi mal, nem. Eu nem tinha me tentado, velho. Pra mim, eu podia apagar ali e virar. Nem, relaxa, nem moldei. Irmão, relaxa. Não, era virar. Seria o ideal, inclusive, né? É. Mas. Ah. O Wizard não colaborou, né? Olha, se tu quiser sacrificar o seu comandante pra adicionar uma mana branca, eu não me importo. Eu também aceito. Não. É, tá bom. Aí é foda. Tentamos, né? Apesar que. É qualquer um pode fazer isso? Hã? Não, não. Porra. Tá não, doidão? Eu não, não, não. Tá doidão, caralho? Tá doidão? Tá, então. Deixa eu ver aqui. Tu não comprou o da Elwin, né? Que quando você tem 6 ou mais no campo de batalha de bicho, você compra. Não, não comprei. Ele comprei, tá então. Comprando muita mana. Muito ô, Sam, ele tá comprando carta pra cacete. Ele não tem nem mais mão pra tanta carta que ele tá comprando. A mão tá... Ó, só queria dizer que eu sou menos perigoso aqui da mesa e estou sendo mais embrulhado. Que isso, pô? Por que eu sou mais perigoso? O Diego tá sendo tão embrulhado que ele mesmo tá sendo embrulhado. Eu vou pro final do turno, aí eu vou criar um mana aqui. E comprar mais uma carta. E comprar mais uma carta e vou descartar aqui. Vou ver quantos tem que descartar. Caralho, vai descartar 12 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Caralho, beleza, vai de cada 4 só. É o ônus e o bônus, né, galera? Você compra muito, quando você não tem o querido Torre do Relicario. Passou? Passei, pode ir. Só tô vendo as cartas aqui. Vai sair um... Cadê minha mão? Tá aqui. Cadê minha mão? Foi muito bom. Beleza, tô fazendo terreno do turno. Tem um bicho aí, cara. Tô terreno, tô é verdade. Terreno, bicho. Dragão cansado. Esse terreno aqui também pra não, virar. Custo 7, 4, 4. É de fuder. Uma. Duas. Três. Só ver a quarta carta aqui, ó. Moleque, se tu fizer uma animosidade compartilhada, acabou o jogo. É isso. Deixa eu ver. Um. 2. Tá, eu vou pagar 2 vermelhas e mais 4. Tá. E aí eu tô fazendo a minha 4. E minha mágica que foi foritelada. Beleza? Beleza. Que é uma bola de fogo adiável. Meu Deus, beleza. Bola de fogo adiável causa 2 pontos de dano a cada oponente e a cada criatura que ele controla.
Se essa mágica foi conjurada do exílio, no caso, o Foritel é exílio, ela causa 5 pontos de dano a cada oponente e a cada criatura que ele controla. Ah, nem fudendo, moleque. Ah, cara. E eu faço mais um lobo. Jesus, limpou minha mesa. Caraca, 5 de dano? A cada oponente e a cada criatura. Caralho, irmão. Caralho. Fiquei na merda aqui. Ué, eu tava com essa vida aqui, 31. Você tava com... Sim, você perdeu por causa do zumbi. Então eu vou tomar 5, né? 1, 2, 3, 4, 5. E eu vou... Aí vocês descobrem o que morre aí na mesa de cada um. Eu vou perder minha mesa toda. Eu também perdi a mesa toda. Tem um bicho 6-6 aí. Não vou perder só o 6. Ó, você tem um bicho 6-6, o pad, o comandante dele não morre. Tem destrutivo. Só esse aqui que morreu, mas aí... Tipo, caralho, cagada. Porra. Pô, nossa, que pena, esse bicho ganhou uma... Não, peraí. Calma aí. Até o... Calma. Cabeleireiro. É, 1, 2, 3. Ah, eu não consigo. Ele recebe... Ah, não vou conseguir. Eu podia tentar sacrificar 3 encantamentos. E aí eu coloco... Não, 3 não. 2 encantamentos. Não, 1, 2, 3, 4, 5. É, não ia conseguir. Eu teria que botar 4... Eu teria que ter... Sacrificar 4 encantamentos pra ele não morrer, porque precisava botar uma caralhada de marcador. Como o ceifador da meia-noite aqui foi destruído, eu perco um ponto de vida e compro um card. Ceifador. Beleza. Da meia-noite. Na verdade, jovem, tu pode perder quanto você quiser de vida e comprar quantas cartas você quiser, tá? É que aqui você tá falando. Toda vez que uma criatura não token que você controla morrer, então vai trigar do Reaper, do Azor, do Josuvés e do Cabeleireiro, que tá contigo também, não é? É, o Cabeleireiro tá comigo. Então você vai perder 4 de vida e comprar 4 cartas, porque é You Draw, né, You May. Entendeu? Pera aí, explica direitinho. Ó, ele é o seguinte, toda vez que uma criatura que não seja token, que você controla, morre, ele causa 1 de dano a você e você compra uma carta. Você tinha 4 criaturas. Foi o ceifador e o Josvez, as outras eram ficha. Isso. Mas a criatura também. A Helena morre também, não? Ela é 6-6, Thiago. Ah, então toma 3 e compra 3. Tá, então tem que tomar mais 2 aqui. Isso. A Helena... É lenda, né, cara? Podia não ser lenda. Aí agora, Nerd Luiz. Agora você é uma ameaça, né? Por que eu sou uma ameaça? Só você tem mesa agora, só você tem bicho agora. Nerd Luiz, pelo amor de Deus. Ó, Nerd Luiz, você fez a boa, agora já embrolha, né? Obviamente não quem tá com 26 de vida, por favor. Tá, beleza. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. Se quiser me jambrolhar, me jambrolhar de leve, pelo menos. Não, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pagar mais 2 aqui. E vou foritelar outra coisa. Ai, meu Deus do céu. Ai, Jesus. Eu não quero saber mais disso não, cara. Fica suspense aí, fica no ar aí. Fica no ar, não gosto de suspense não, mano. Na moral. Eu vou bater no pad com o meu dragão. Que dá 5-5. E aí eu vou bater no Cronos com os meus 3 lobos 2-2 e o meu bicho que tá 4-4. Isso aqui conta como foi pro exílio também, que foi foritelado aqui agora? Foi da sua mão? Foi. Mas é só do... É do Grimório. É, esquece, do Grimório do cemitério. Beleza. Então 3 lobos 2-2 e 1-4-4 aqui. Pera aí que eu tenho que descartar aqui, né? Porque eu tô com 8 cartas. Não, só no seu turno que você descarta, jovem. Turno, peraí. Tranquilo. E aí ela tem um trigger no ataque. Então quando ela ataca, eu exilo o card do topo e posso jogar nesse turno. É um terreno. Ah, mas eu já fiz terreno do turno, então F, né? Fica exilado. Tá. Fica exilando. Quanto que é o dragão aí, o Nerd? É só 5-5, pô. É só 5-5, canalha. Tá, pera aí. Pô, você usou o lobo e o dragão. É que tá deitado, tem 3 cartas meio deitada, pô. Não, calma. Fica exilado, né? Aqui, ó. Você... Ó. O Cronos, você tá tomando os 3 lobos e o 4-4, e o Pad tá tomando o 5-5 aqui.
Aí o que o 5-5 faz? Ele exila. É, e você exila do cinco topo. 5 cartas do topo. 5 cartas e eu posso conjurar nesse turno. Aí, cara. Finalmente o jogo deu uma desenrolada. Ih! Olha ali! Você pode fazer o quê, Ned? Conjurar uma delas esse turno? Não, quantas eu quiser se eu tiver mana. Ah, né? Quantas você quiser. Caralho, beleza. É. Faltou que uma. Que eu exilei? Não? Faltou uma. Ah, perdão. Tá, o que eu exilei aí? Conta. Fala das que tem vermelho ali, que é o que eu posso. Aragorn? Não pode usar mana de qualquer cor, não? Não. Aí é sacanagem. Ô, Kaeric, só vermelho? Um jogador novo, cara. Então não tem. É, só que eu tenho mana pra pagar. Pode... Ah, tem vermelho. Não, eu tenho. Eu não consigo. Pera aí, alguma coisa só vermelha? Tem. Aqui, custo 5, corte da ira. Corte da ira é bom, hein? É, custo 5 eu não tenho mana pra poder fazer. Custo 5 não vou estar conseguindo. Custo 5 não vai estar dando, não, beleza. Tá exilado só, apenas. Ai, já vai lá, meu Jesus. Esse exilo tá. Tá doido. Pô, acho que é isso, hein? E você bateu com o quê no Cronos? Eu bati com 3 lobo 2-2 e um 4-4 aqui. É, eu tomei 2. Caralho, tu não bloqueou não com essa lenda aí? Ah não, peraí. Ah, não, tem que tomar mais um, porque eu exilei uma do meu topo. Aí ela ganha mais um marcador. Se ele bloqueia com a lenda, aí a lenda morre, né? Verdade. Sim, tá 6-1. É, verdade. E... Então, eu virei o monarca? Tu virou monarca. É, nada. Tu virou primeira vez que acontece. Não, aí não. Calma lá. Porra, agora eu sou um monarca. Não, eu vou nem colocar essa coroa aqui. Eu vou colocar uma estrela vermelha, cada um entenda como quiser. Beleza. Final do meu turno eu vou dar o draw do Monark, é isso? É isso. Tá bom então. Draw e passei. Pode ir, Thiago. Vamos lá então. Tá vendo, Nerd? Eu só te dou draw, Nerd Luiz. Vou fazer meu zumbi perder um de vida agora. Tá, Kaeric? Não vou esquecer o trigger, Kaeric. Comprado tudo. Oh, eu vou colocar. Ah, vou deixar aqui, que não tem um lobo desvirado aqui. Pô, moleque, isso aqui é de Deus. Na moralzinha, eu tava aqui, puta, vou ter que voltar agora o bagulho da mesa pra, do cemitério pra mesa pra poder comprar carta agora. Nossa, eu fiz bosta. Ih, aí é foda. Eu não congirei o meu Hideaway aqui, mas foda-se. Pode ir, pode seguir. Tá, vamos lá. Eu preciso ordenar aqui a ordem certinha pra não fazer merda. Tá, vai ser essa ordem. É, vou pagar um Sol Ring e uma verde. É, não, antes disso eu vou subir o Tiny Hand aqui pra cima. Subir pra cima aqui. Aí eu vou olhar 4, 1, 2, 3, 4. E colocar... Calma aí, deixa eu só ler. Beleza! Eu vou... Vou colocar esse menino aqui na minha mão, valeu? Nix Boy, meu encantamento 10-10. Ele é 12, mas custa X a menos, igual ao total de não criaturas encantamento que eu controlo. Tem atropelar e pagar 2, sacrifica outro encantamento, ele ganha indestrutível. Tá. Coloca de 2. Tá, sem dúvida é uma carta de Magic. Eu acho que eu conjuro ele por 2 manas, hein, família? Porque eu tenho aqui 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu conjuro ele por 2 manas só. Vou pagar 3, vou começar fazendo a Encantress. É, toda vez que eu conjurar um encantamento, eu compro uma carta. E aí eu vou usar a habilidade do demônio, do design aqui. E aí, Deus me proteja, pagando 5 de vida. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou fazer um Sigil of Empty Throne. Toda vez que eu conjurar um encantamento, eu crio um anjo 4-4 com flying. E aí eu compro uma carta da Encantress. Beleza. É, agora eu vou pagar 2 manas aqui, uma branca e uma verde. Vou conjurar o Jukai. No cast do Jukai eu dou um draw e faço um anjo. Anjo, meu anjo, eu juro. Eu juro que eu achei que não ia ter ficha de anjo aqui. Beleza, faço um anjo e compro uma carta. Dá um draw. Beleza. Apareceu um aborote aqui. Fiz o quê, meu amigo? Apareceu um aborote. É isso. É, aqui eu consigo... Ah, meus encantamentos custam a menos. Então eu preciso só de ter 3 aqui.
3 aqui, 2 aqui. É isso? Consigo? Não preciso de 2 verdes. Oh my fucking shit! Eu não tenho mana verde pra fazer o meu Nyx Born Behemoth. Holy shit. Aí zaralhei minha vida, né? Aí me zaralhei. Aí zaralhei. Eu falei, tava todo mundo zaralhando o Thiago, até ele mesmo. Porra, até eu, moleque. Porra, moleque, eu era um bicho 10-10, velho. Não, calma, calma, Thiago. Você vai comprar uma floresta do topo, calma. Eu vou pagar 3 aqui. Tenha fé. Vou pagar 3. Vou fazer um Refúgio dos Felidares. Então, boa cartinha. Pô, vou botar aqui na mesa e vou comprar uma carta e fazer outro anjo. E aí, draw. Floresta! Não! Arena. É, acho que não foi uma floresta. Essa floresta aí tá faltando árvore. Calma. Calma, que eu acho que... Ai, não tem como comprar. É quase uma planície. Não, não tem como comprar. Tá, então eu vou fazer um... E pior que eu não tinha nem o que fazer, porque esses dois eu tinha que pagar pra esses dois caras aqui. É... Eu vou fazer então... Pô, vou meter o louco e faço o comandante então, pô, mas aí nada a ver, né? Se eu fizer o comandante agora, custa 4. 1, 2, 3... Não, não vou fazer o comandante agora, não. Pô, você não pode pagar o comandante com vida, não? Não, é só a primeira mágica, eu já fiz a sigil do Empty Throne. Ah, tá. Entendeu? Uhum, entendeu. É, what should I do, my... Ah, já sei, calma. O que, que eu vou fazer? É, vou deixar essas manas em pés. Vou fazer o terreno do turno. Terreno do turno, trigger. Trigger do Felidar Retreat. E aí eu vou... Vou botar o marcador ou faço um gato? Acho que eu vou pro gato, né? Acho que eu tô com um pouco... Tô com pouco bicho ainda, depois eu boto o marcador se Deus quiser, se tudo der certo. Você tá com 4 bichos, é isso? Eu tô com 1, 2, com esse aqui 3, com esse aqui 4, com esse aqui 5 e um do final do turno. Vou ficar com 6 se Deus quiser. Caraca, você populou legal essa mesa, hein? Pô, moleque, né? Pô, essa globalzinha aí, porra, resiliência. Vou pro combate, irmão, com todo respeito. É, vou tentar bater 6 em... Tu tem bicho voador aí, Nerd Luiz? Tem, mas tá virado. Pô, Deus é bom. Eu vou tentar te bater, pô. Na humildade, Nerd Luiz. 6zinho na humildade. Só pra... 6. Chegar ali pra um 10 de vida ali na moralzinha, né? Tá. Humildade. Eu vou fazer o seguinte, então. O que tu vai fazer? Eu vou pagar uma aqui, ó. Eu tô dando um raio demoníaco nesse Planeswalker. Eu vou te dar uma atrasada. Tô dando 4 de dano nele. Caralho, irmão. Mas eu vou tomar o 6 aqui. Demorou. Caralho, deu uma atrasada mesmo. 4 de dano. E aí eu, eu faço mais um lobo aqui. 2, 3, 4. Então eu vou ficar com caralho, irmão. Do nada, tá voltando, agora eu não tô mais. É isso. Beleza. Atrasou bem. Vai fazer um lobo? Fiz o lobo aqui. Honesto, mesmo. Vou pro Endstep, família. Vou pro Endstep, vou criar um token de Vorm. Monarca. Hein? Monarca, é verdade. Monarca! Mentira, moleque, eu sou monarca! Não, então calma aí. Qual que é qual que é a ordem? É no final do turno, no Endstep. Tá, então eu vou comprar aqui, mas eu vou ter que descartar a carta aqui, ó. Vou comprar. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então eu vou descartar um terreninho aqui, uma planíciezinha. E é isso, é nóis. Falou, valeu. É tu, Cronos! Brinca, jogador! Brinca, meu jogador! Desculpa aí pelo turno longo, tá, família? Relaxa. Nós tá parecendo um jogador de Easy, tipo. Pô, né, moleque? Tá. Draw. Sou um monarque aqui, ó. Definido como monarque. Inimigo do entretenimento desnecessário. Tá. Ai, caralho. Vou fazer... Pera, cada porra do tempo. Tem tanta carta na mão. Fazer um tempo de silêncio. Caos, família. Quero ver o caos. Ele entra virado. Quando ele entra no campo virado, eu posso usar vidência. 1. Deixa aqui. No topo. Deixou no topo aqui é boa. Paga 3. 2 planícies. E uma normal. E fazer exemplar cavaleiro. Ela tem iniciativa e as outras criaturas cavaleiros que eu controlo recebem um mais um item indestrutível. Eita, ok. Ai.
Ok. Essa carta aí é chata. Indestrutível. Destrutivo é pesado, né? Doido. Caralho, irmão, nem acredito que eu não fiz meu berremote por causa de uma mana verde, na moral mesmo. Eu vou pagar duas, fazer um sinete a crono. Consigo botar. Pô, queria botar 5 terrenos no campo de batalha de uma vez só pra esse. Essa. Oh. Esse arma aqui. Pô, pra esse arma ganhar Life Link, mano. Demorar pra caralho. Antes de ligar Life Link, eu já morri, tá ligado? Eu tô jogando de abisão, não é de Simic não, mano. Porra. Eu vou pagar 5 e fazer um. Caralho. Fazer um, a lanceira de Loctwen. Como cavaleiro, é mais um marcador. Puto, 5-5-5 ameaçar toda vez que um cavaleiro não toque entrar em campo de batalha sobre. Não, que você controla morrer, cada oponente perde o de vida e você compra uma. Aí sim, pô. Ah, os cavaleiros são indestrutíveis. Pai? É verdade. É verdade. Ah, peraí, eu esqueci, eu tô com o negócio do pad ainda. Eu não quero fazer 5 terrenos seguidos, Zé Halod. Eu quero fazer 5 terrenos de uma morreu. Vez só, pô. Morreu, morreu. Não, tranquilo, tranquilo. Então pode ir, ô pad. Morreu. Aconteceu um negócio chato. É que o Cronos entrou no full defensivo, né, Cronos? Ah, calma, primeiro tem que fazer a barragem pra depois atacar. É verdade. É justo. E eu vou adotar essa tática também. Ih, caralho. Eu tô com uma 5 cartas na mão. Uma branca. Pô, aí vocês não me ajudam, mano. Eu tenho a global, vocês estão reconstruindo a morte. Sim. 4 aqui. Deu um global de bicho, né? Minha board é só encantamento. É, fi. Naquel. 5. Esse. 6 maninhas aqui. Estou baixando Champions of Minas Tirith. Eita porra. É, quando era no tempo de batalha, eu me transformo no Kaloi. Caralho, irmão. Tu não desiste, né? Sou brasileiro, não desisto nunca. É, quando começa o combate, cada oponente, no turno do oponente, se eu for o monarca, o oponente pode pagar X. X é o número de cartas que aquele jogador Nossa, tem na mão. Nunca mais vou bater em você. E como entrou aqui, vai entrar um maninho aqui. Humano, beleza. Dois humanos. Tá quantas cartas na mão, Lerd Luiz? Eu tô com. Deixa eu ver. 4. Pô, tá fácil bater nele, hein? Pô, mas é 4. É 4, 4 ou é 4 pra cada bicho? Não, é. É 4. No começo do combate seu turno, no começo do combate de cada oponente, se ele for um monarca, você tem que pagar X, onde X é o número de cartas. Senão você não pode suave. Atacar ele. Aí é suave. É, pô. É só 4. Eu tenho que pagar só 7. É só 4. Eu tenho que pagar só 7 pra bater nele, tá tranquilo. O Cronos. Oi. Vamos conversar? Aí, ô, ser dois aí. Manda. Assim, eu tenho aquele dragão ali do nerd me preocupa. Aquele dragão que está virado do nerd me preocupa. Continue. que tem ele? Fala. Já até sei o que ele quer fazer. Já até sei o que ele quer fazer. Ele vai roubar pra ele esse dragão. Ele vai roubar e vai bater no Cronos pro Cronos bloquear com o bicho dele se o dragão morrer. Essa é a ideia, mas como ele tá virado, não. Não, pô, mas a menina não desvira? Ah, verdade. Ai, pede, pelo amor de Deus, pede. Ô, Cronos, mas lembra que ele vai exilar seu topo aí, viu? E se você não. Ah, você vai bloquear, né? Ele vai bloquear, pô. Ah, é verdade. É o outro que triga no ataque. É, triga atacando, não bloqueando, pô. Não, então, é porque tem um triga no ataque, pô. Diferente. Você topa, Cronos, pra gente se livrar desse dragãozinho? Ô, Lerd Luiz, tô sentindo que tá rolando um gigante de duas cabeças aí, Lerd Luiz. É, nem era pra tá acontecendo, né? Mas é o que tá acontecendo. Não, o efeito, tá. Como é o efeito da carta? Eu vou ganhar o controle de uma carta de uma criatura alvo. E a gente se livra dela, né? Eu te ataco com ela, você bloca com.
com algum bicho seu grande, que tá indestrutível. Que voa. Que voa. Não, tranquilo. Matar o de Elenda e Azor 77. É que tem um problema, a Elenda tem salvaguarda. É isso não, aí, quebra. Não, pô, mas como assim? Pô, mas... O que vocês estão falando, gente? Ele só vai bater e só vai bloquear. Não, eu tô falando pra usar efeito, pô. Não, mas ele não vai dar alvo na Elenda. Ah, tranquilo. É só blocar tá. mesmo. Tá, vai. Então vamos lá. Pagando 5 aqui. Vai, bufa o dragão, pede. Ah, não adianta, tá indestrutível ainda. Droga. Não adianta. Tem uma Zealous Conscript no dragãozinho ali do nerd. Zealous. Tu gosta de jogar isso aí no outro deck, mesmo. Né? Tá bom. Oi? Tu gosta de jogar com isso aí no outro deck lá, né? O da... Que encerra da tudo. Ubeca. É. Então o dragão tá aqui. Vou pegar aqui, ó. Uma ficha de tesouro, que é um dragão muito valioso. Tá. Vamos pra combate. No combate, tô com um dragão indo no... Cronos. No Cronos. Eita, Cronos, vai te atacar. Falou que não ia te bater e tá te atacando, mano. Ah, mas aí foi um... Tá, manda a lagartixa de asa pro cemitério, vai. Que isso, pô. Respeito pro dragão. Eu tenho deck de dragão, pô. Ele é a forma carinhosa que ele chama os dragões, entendeu? Vai bater só com o dragão, jovem? O dinossauro eu chamo de lagartixa. Por enquanto eu vou bater só com o dragão. Que isso, humilde. Ô, Cronos, precisa virar a Elenda não, mano. Pode deixar ela em pé. E aí o meu dragão morreu, isso? O dragão foi visitar Noé. Foi da América Mineira. Caralho, que isso, cara, de graça. Não, América Mineiro lá. Foi de Gramado do Maracanã esse dragão aí. É verdade. E passei. Ah, e o Drau do Monarca. O Drau do Monarca. Tá, então, tenho 5 lobos aqui. Tá porra, 5 lobos. É deck de Zeus ou deck de lobo? É os dois. Tira o marcador aqui. Esse deck é uma máquina pra criar lobo, velho. Assim, ó. Uma máquina Drau. Minha. Que isso? Viajei, falei alto, foi mal. Viajei. Ah? Nada a ver. Tá. Tô fazendo o Vale do Piromusgo. Eita, rapaz. Eu pago um, adiciono Gru. Aí. Dá pra fazer de legal aqui. Deixa eu ver. Tô pagando. Peraí. Pra não fazer bosta, né? vamos fazer as contas aqui, peraí. Tá. Não fazer bosta é importante. Caralho, eu vou me matar, moleque. Tá, tranquilo. Fechou. Tô pagando 2. E aí, mais um. Tô fazendo o Kimiomante Izzet. Ele tem ímpeto. E eu posso pagar uma vermelha e exilar o card de instantâneo feitiço alvo do meu cemitério. Eu viro ele. E aí eu posso pagar 2, eu posso virar ele, sacrificar e conjurar as coisas que eu exilei com ele sem pagar o custo. Nossa. Todas as coisas que você conjurou com ele? Todas as coisas que ele vão estar exiladas com ele ali. Senhor... Me dá um Bojuka Bog que não tem nesse deck. Vai ter que aparecer por mágica, literalmente. Beleza. 2, 3. Tá bom. Pô, posso voltar essa jogada? Pode. Obrigado. Caralho, né? Contei mano errado, pô. Parabéns. Parabéns. 3. Nota 2. Tá, beleza. Um, dois, três, quatro. Não, tá aqui, beleza. Fechou. Aí. Caralho, 7 indestrutível, né? 1, 2, 3, 4. Pô, o bagulho é muito. Tá, fechou. Ó, eu vou. Mover para combate. Tá. Aí, eu vou pagar
4 aqui, que eu tenho 4 cartas na mão. Uhum. Que eu pretendo bater no pad. Pretendo. Ah, que isso. Matou meu bicho ali, eu acho que eu tenho motivo suficiente pra fazer isso aí. Sim, apanhado, sim, tem, tem. Não, eu também não. Acho. Aí, eu vou te bater, pad. Com tudo, foda-se. Com os meus 5 lobos e com o meu bicho que tá 5-5. Então tá. Aí é total 15. Vamos lá. Seu bicho é 5-5, né? Tem alguma coisa? É. Voa? Quando ele ataca, ele exila o topo. Deixa eu exilar o topo aqui. É um Terramorfia. Aí ele ganha o marcador. Beleza. Agora ele é um 6-6. Isso. Tá, então... vamos lá. Ele não tem atropelar, não tem nada, né? Não, ele é só 5-5. Tá, 6-6 então... agora. Esse 6-6 eu vou blocar aqui com um cavaleiro. Vai morrer tá. Aqui. Tá. Você tá blocando aí... Ainda isso, tem 5 lobos, 2-2. Tá. E os outros 3 lobos... 2-2 o lobo, cada lobo, né? Cada lobo é 2-2. Tô bloqueando... mais 4 lobos aqui. Vou tomar 2. Tá. Eu vou fazer o seguinte, então. Eu tô pagando aqui, ó... Uma verde e 1, 2, 3, 4... Tô fazendo um retorno do Fala Bravo. Tô dando mais 3, mais 3 pra minhas criaturas não humanas. Então cada lobo agora é 5-5 e meu bicho é 9-9. Jesus amado. Tá. Calma, é tá, então só... Não, é o Infico, não fica, ele é First Strike. É. Mas First Strike não é só no ataque? Não, doidão, tá, pô, não faz isso comigo não. Ah não, tô confundindo com um golpe duplo, brisei. Essa outra menina aí é 5-5? 4-6. Ah, 4-6. Caralho, irmão, bagulho é uma barreira gigante. É... Tomei 2. Não, tu vai tá, tomar 5, né, pô? 3, 4, 5. Foi 5. Não, você tomou 2 lobos? Um lobo. Um lobo. Ele ah, um lobo? Ele bloqueou 4 lobos e a Laélia. Fechou. Pô, você podia ter tomado mais 2 aí. Virou monarca. Né? Você virou monarca. Virou monarca. Tá, beleza. Eu queria congelar o bagulho, mas não vai dar não. Deixa eu ver. Ele tomar mais um, né? Mais um lobinho. Só ele tá até tomando mais 2 de dano pra congelar isso daqui. É verdade. Então, beleza. Tô passando. Pode ir, Thiago. Tá passando? Beleza. É, vou desvirar aqui então. Deixa eu ver. É isso, né? Vou desvirar essa galerinha. Galerinha. Desvirei. Vou botar um bagulho aqui, perder um de vida. Vou a 19. Oh my god, I'm dying. Comprar uma carta do turno e... Tá, essa carta é muito boa. Pena que... Não vou conseguir aproveitá-la ela. Não, se bem que eu acho que eu aproveito sim, não. Se bem que eu acho que eu não tenho terreno pra isso. Holy shit. Ai, Deus. Não, não vou botar você agora, não. Segura aí, segura essa... Batuta aí, eu vou pegar duas florestas. Primeiramente, vou pegar duas florestas e vou conjurar esse monstro 10/10 aqui por duas verdes. Eu fiz merda, né? Fiz merda, né? Oh, eu não dei o meu draw do Monarca, tô comprando agora aqui. Fiz merda, né? O que aconteceu aqui, mano? O que ficou tudo descacetado? Eu paguei 2, vou fazer o Nyxborn. E aí no cast eu vou colocar um anjo. E comprar uma carta. Draw do... Cadê? Um anjo desse negócio aqui. E o draw da Encantress Presence. Caralho, mas que bosta, hein, mano. Isso aqui é uma bosta, late game, velho. Vou até deixar aqui pra descartar, foda-se. Vou nem gastar mana com essa merda. Vou fazer o amigo Calyx pra cima. Porque o Calyx é só pra cima, foda-se. Vou olhar 4 aqui. 1, 2, 3... 4. Ah, opa. Isso aqui é novo, né? Tá, vou pegar esse aqui, que é a única coisa que dá. Queria um Path to Exile? Queria um Path to Exile, mas o Path to Exile não é encantamento. Então vou pegar Boon of the Spirit Realm. Custo 5, constelação. Toda vez que ele ou outro encantamento entra em campo de batalha sobre o meu controle... Eu devia ter feito isso aqui primeiro, né? Sou burro. Eu coloco o marcador no boom. E aí as criaturas que eu controlo ganham mais um pra cada marcador nele. Então vou pagar 2 brancas aqui, 2 qualqueres. 2 brancas e 2 qualqueres.
E vou fazer isso aqui. E aí no cast eu vou botar mais um anjo. Deixa eu ver se tem outra ficha de anjo aqui. Óbvio que não tem, né? Parabéns, Arena. Arena não, Wizards. Acho que eu tenho um anjo aqui. Calma aí. Ó. Aqui, anjo. Tem dois anjos não enjoados e tem dois anjos enjoados. E aí eu compro uma carta. Ah, cara! Ah, não, tá bom, beleza. Isso aqui tá aqui. Caraca, moleque, na moral, não tá fazendo mais sentido essa mesa, é isso. Beleza. Vou pagar 3. Vou pagar 3 aqui. Uma verde e duas pretas. E vou fazer um Bind of the Old Gods. É o encantamento. Então vou fazer mais um anjo. Tenho 3 anjos enjoados e 2 não enjoados. Vou comprar mais uma carta. Nossa, isso aqui é muito legal. Isso aqui é muito legal. Eu vou destruir a permanente alvo que não seja um terreno, beleza? Que o oponente controla. Eu vou destruir o bicho do Cronos que dá indestrutível pros bichos dele. Isso. Esse bicho aí. Agora, eu vou fazer um terreno do turno. Planície. Trigger do Felidar. Eu vou botar o marcador... mais um. Ah, eu vou ganhar mais um marcador aqui. Meu Deus, cara. Beleza. Então, ó. Aqui tá com 2 marcadores. E meus bichos todos estão com marcador mais um. Então, eu vou botar 2 marcadores aqui. Vou botar mais um dado aqui pra representar o marcador mais um do Felidar. Então, meus bichos agora estão ganhando mais 3. Estão mais 3, os bichos que estão na mesa. Deixa eu só tirar esse cara aqui. Botar junto com os encantamentos aqui de cima. Pronto, dá pra ver, né? Dá pra ver tudo aí. Dá pra ver, dá pra ver. Tá. Esses 3 estão enjoados, esse daqui também tá enjoado. Nyxborn Behemoth. E aí eu vou pro combate, família. Eu não vou pagar o do pad, não vou bater nele. Esse aqui eu vou descartar, vou ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, beleza, vou descartar esse aqui. Vou pro combate, não tem nenhum bicho com voar em pé aí não, né, Nerd Luiz? Não tem nem bicho com voar mais, pô, os caras fizeram um complô pra matar meu dragão. Que isso, esse dragão... Tá ligado o final do Game of Thrones lá, que os caras se juntam pra matar o dragão na muralha? Foi tipo isso aí. Entendi. Uma palhaçada. Deixa eu só pensar comigo. Aqui. Pensa naqueles momentos de draft card, Nerd. Tu tá só com o teu bicho 3-1 e com tua menina indo na mesa, ou Nerd Luiz? Ah, não. É, o bicho 2-1 e a 3-3 ali. Deixa eu ver o tamanho, o quanto essa porrada vai doer em você, Nerd Luiz. Eu vou bater com... Cara, eu vou te bater com o demônio do design... Aí não, pô. E com os dois anjos, né, de luz. São 14. Porra, aí não, pô. Tá maluco. Tô 14 de dano voando aí, amigo. Pô, bate com esse anjo aí no Cronos, na moral. O Cronos tem anjos. Lenda, pô. Mas aí ela não vai. Se ele bloquear, não vai mais ter. Como é? Ah, não, calma aí. Não. Pô. Vou bater. Que foi mal, não é 14 de dano, não, é muito mais. Eu vou bater. Beleza, você me convenceu. Ah, vai tomando cu. Eu vou bater com 2 anjos no. É porque eu tô te batendo 9 só com o demônio do destino, tá ligado? Eu vou bater com os 2 anjos no Cronos. 2 anjos no Cronos? Deixa eu pensar aqui se eu bato com os 2 anjos do Cronos. Se eu bato bate com mais 1. 7 e 14. Oi? Tá, estamos recebendo marcada 3 mais 3. São 2 anjos, cada um tá em 7 e 14. É verdade. É isso, mano. Eu tô batendo 9 no Nerd Luiz e 14 no Cronos, é isso. Pô, tava achando 9 ruinzão, mas agora eu tô tomando 9 feliz aqui, ó, na moral.
É isso, guys. Tu vai não bloqueou, né? Pronto. Não, vou perder o meu bicho. Ó, tá humilde aí. 21, 21, 19, 12. Não, o Cronos agora deu uma. Deu uma leve. Pô, mas ele tava com 40 até dois turnos atrás, né? Tipo, foi o que mais demorou pra perder vida. É verdade. Cara, eu vou fazer essa carta aqui que eu acho engraçada, ela. Ô, Thiago, alguém não, falou alguma coisa ali de vigilância. Não sei se os bichos têm vigilância. Tem. Marcador mais um. Ah, pô, calma aí então, família. Volta, volta. Calma aí, não. Posso voltar? Caralho, que. Droga, eu queria muito poder pagar 7 batendo pad também, que eu ia zaralhar muito. Não, esse deixa de encantamento aqui, tá quebrado. Não vou. Pô, não, vou jogar na moralzinha. Vou voltar, não. Foi isso. É isso, família. É isso. Se alguém tiver global, eu simplesmente perdi aí a vantagem na mesa. Vou passar. Pode jogar o Cronos. Pô, não, eu. Eu ganhei o Monarca, né, do Nerd Luiz. Sim, comprou um. Ganhou, é verdade. Tá, então eu vou comprar uma carta e eu vou ter que descartar duas. Comprei uma carta e vou descartar duas. Ai, cara, acho que vou descartar essas duas pessoas aqui. É, vou descartar uma Arasta da Terra Infinita e um County Heart Expedition, que foi a carta que eu comprei agora, que é uma merda. Só serve por ser encantamento mesmo e ativar os bagulhos. Mas já tem um monte de encantamento aqui na mão. Tá jogando, Cronos. Vai lá, meu Deus, mano. Na moral, vigilância. Velho, isso aqui é muito roubado. Pô, moleque, na moral. Ah, ainda esqueci de botar o amigo aqui, cara. O outro verme aqui no final do turno. Não, você tá com o negócio da vigilância, fora que você não pode atacar com bicho com voo. É isso, não pode me atacar com bicho com voo. Eita, olha que divertido. Você pode atacar o Nerd Luiz e o Pad, porra. Ah, por que você quer me atacar? Não, eu tô falando, o deck de encantamento, eu vi os quatro. Esse foi o que eu achei mais. O melhor deck. Cara, então eu não. Pô, moleque, eu achei as criaturas do deck muito melhores do que os encantamentos. Mas, cara, esses. Eu acho que eu comprei os melhores encantamentos, tá ligado? Porque o Sigil, o Retreat. Esse Convergência é absurdo. E esse Boom, que é um encantamento novo, pô, o bagulho é muito absurdo. Esses cartas são muito absurdos. Uhum. Tá, eu vou fazer um Templo do Falso Deus. Beleza. Tá zeradinho, olá, Prano. Todos os quatro decks que a gente tá jogando são pré-montados. Tá, eu vou pagar 4 e fazer o meu comandante. Pô, finalmente o cara deu os caras, né? É porque não tava sendo necessário ele, sabe? É verdade. Aí eu vou pagar mais 4 e fazer o herói de Bledwood. É essa? Herói de... Venceslau. Caralho, pô, ganhar a vigilância é muito errado, moleque. Nossa, a arena viu? Vem muita coisa aleatória. Pode ir. Ué? Tacou não? Cronos tem mais vida, pô. Ele tá de boa ali. Ah, não, pô. Tu não tomou o dano, Cronos? Pera aí, você atacou com o anjo ou não? Ataquei, mas eu só desvirei porque ele tem vigilância, pô. Tá. Tô em dúvida. Entendi nada. Tá. Não, você falou, não, vou jogar numa boa, isso e aquilo. Aí você falou tanta água, ficou não, tudo confuso não, aí. Não, é porque eu... Não, é porque depois que eu lembrei que eu tava ganhando mais 3 em cada bicho, se eu batesse tudo no Nerd Luiz, ele morria, tá ligado? Eu papo acho. Reto. Tá, achei um terreninho aqui do turno. Terreno do turno. Agora é tua vez, Pede, de dar um ato blasfemo aí, mano. Quem dera. Quem dera ser um peixe. Para então límpido aquário mergulhar. Fazer borbulhas de amor. Vou fazer uma leve conta aqui. Maluco tá contando os terrenos igual conta dinheiro, tá ligado? Deixa eu abrir a lista da Elwin aí pra ver a maldade. Deixa eu abrir a lista da Elwin, é foda. Pô, é que a gente não tá no pré-campeonato, né? Pré-campeonato eu jogo com todas as listas abertas. Pô, mas tá certo. Pra não tomar balão, né? Já sabe o balão que vai tomar já. Tô pensando aqui, é uma coisa. Uma coça.
Tá, então peraí. Cadê aquela porra daquele terreno? Terreno curto. O terreno que tá com o... É, o troço exilado há 3 horas aqui, porque eu... Relaxa, o Nerd Luiz também tá ali há um tempão, pô. Não, o turno que eu podia conjurar eu fui burro, pô. Tá. Tô pagando uma branca e uma vermelha e mais 8. Caralho. E tô trazendo Forth of Eorlingas. 8 cavaleiros, 8 maninhos. Caralho, ok. E 3-3, 2-2 atropelar ímpeto, né? Isso. Ah, não, é. Isso aí. Beleza. É. Vamos ao. Ah, e vai entrar mais 2, porque entrou o mana. Então são 10 ao todo. E tu compra a carta 10... da El quando entrar no combate. Isso. Então vamos ao combate. Quem tem coisa virada, vamos lá. Caralho. É, acho que eu fui de slide up aqui. Deu nada não. É, nerd, acho que deu. Vai azedar. Um turno, pô. Um turninho aí, de boa. Ih, irmão. Um turno é muito turno, né, Alped? É muita emoção pra um turno. Tá, vamos lá. Elwin. É... A campeã. E... Tô batendo com... Para 8, 16... Quanto que é a sua defesa que tá aí? Só pra eu poder ver de criatura. Aqui é 2, 1. Aqui é 3, 3. Tá. Então, calma aí. Só fazer as contas aqui, então. Aqui eu tenho ao todo 20 de dano. Caralho, mano. Você não precisa usar tudo isso. Fique bem claro também. Eu sei. É opcional, tá ligado? Ele querer, ele quer. Bater com tudo. Agora o problema é o quanto que isso vai custar pra ele, né? Exato. Thiago te mata na volta, hein? Não queria dizer nada, não. Amigo, eu bato ele na volta mesmo se ele não te atacar. Não, mas já tô avisando, entendeu? Que não vai nem ter a opção de, vou dar voar pro meu cavaleiro aqui, ó, do nada, entendeu? Ai, caralho. Sabe o que não mataria ele na volta? Uma global. Pô, pior que a outra global que eu tenho no deck é uma bosta. Caralho, aí é foda, né, Luiz? Não, a outra global que eu tenho aqui é uma predação de Ezuri, pô. Tipo, vai matar umas coisas dele, mas não tudo. Ah, pode crer. Pô, na minha mesa não mata. É o quê? Cinco... É, quanto que é os bichos? 5-5? Que faz? 4-4. Porra, acho que na minha mesa não mata ninguém. Não. Tá, vamos lá, combate. É... Eu tô batendo com... Bater com 8, vai dar... Só foda esses bichos com voar. Porra. Cavaleiros que não voam, absurdo. Absurdo isso, né, cara? Cheio de águia nos seus anéis. Nem pra dar uma moral. Cheio de pelicão lá voando lá. Tu comprou da Elwin, ô doidão? Comprei. Comprou, pô. Calma, Zé Ranorte. Ele comprou, pô. É... Tá, vamos lá. Vou bater Elwin. Acho campeã. E mais... É quem no... Com 9 aqui no nerd aqui. A Elwin tá quanto? 5-5? É 5-4. Se eu blocar, ela morre, dependendo do que eu blocar aqui, como é que é. Ah, não, tem First Strike, né? Tem First Strike, pô. Valeu, LLT! Não morre, que desgraça. Tá, você tá batendo com a... Quantas fichas você tá batendo? 9. Tá, e a ficha é 2-2, né? 2-2. Sim. Ah, tu tá deixando uma ficha só, em pé? Ah, vai com tudo logo. Caralho, Thiago, deixa pra você não, fazer pô, isso no seu combate, eu, mano, é que, pedir, é que eu ia falar pra ele virar, tá ligado? Pô, eu ia falar, vira aí, pô, que ele esquece que o bicho não tem vigilância. O outro bicho branco aí é quanto? 4-6. Tá. Beleza, peraí. Tá, eu vou colocar... Pode falar.
Eu posso atinar no ataque, eu posso ativar a habilidade do terreno? É quando ataca? Depende, se for uma... Deixa eu dar uma olhada aqui. Quando você vai... Se for uma distância, você pode castar, né? Senão você tem que respeitar o tempo da mágica. If you attack... If you free a maior criatura... Não, tu vai ter que, acho que... Calma, você tem que respeitar o tempo da mágica. Você pode jogar a carta exilada... sem pagar o custo de mana. Não, beleza, não, eu vou bloquear. Ele pode jogar instant speed? Não, gente, calma. Caralho, me escamaram já, então, hein? Não precisa respeitar o tempo da mágica. Qual é, Maria? Alô, Wizardins, vamos pedir recal aí nesse bagulho que tá erradão. Bom, então me escamaram, na moral. Pagando aqui. Eu já fui escamado com isso, então. Os humanos que eu controlo ganham +1/+1. Ah, então não vou bloquear nada não, porque eu ia bloquear, ia sobreviver, não vou, tipo, se eu bloquear eu vou morrer de qualquer jeito. Morto por 1, morto por 10, né? É, então, porque tipo assim, eu ia bloquear a comandante e o outro, ia passar 9-2-2, eu ia perder, ia ficar com pouquíssima vida, né, ia tomar 18. Uhum. Mas aí ele bufou, é. Aí eu viro monarca no final. Que monarca! Monarca. Monarca tá com o Thiago. Não, mas ele ganha. Tudo aquele uma mais criatura que ele controla causando de combate. Gente, play é só pra incluir terreno, tá? Play e cast é... é coisa diferente, mas beleza. E pode ir. Vai lá, Thiago. Vamos lá. Nerd Luiz, aqui por você, Nerd Luiz. Oi? Nerd Luiz, por você. Vai lá. Pô, Nerd Luiz, semana passada tu ganhou, irmão, pô. Ah, que ganha duas vezes é mais legal. Vou fazer uma arma zumbi, vou a 18. Vou dar o draw do turno. E aí eu vou pra Bind the Old Gods. Procuro por uma floresta, coloco campo de batalha virada e depois eu dou uma chuflada. Floresta... Será que tem... Ah, foda-se, essa tá a altura do campeonato, só vou buscar uma floresta, foda-se. Campo de batalha virado. No trigger da floresta, eu vou dar marcador +1/+1 e vigilância pra geral. Marcador +1/+1 e vigilância pra todo mundo até o final do turno. Ai, cara, tem que matar aquele bicho ali, né? Ai, caralho. Vamos ver aqui. Eu vou fazer terreno, e aí eu vou botar mais um marcador aqui, 3, mais uma vigilância. Eu vou fazer 5 bichos aqui, e vou tirar esses carinhas aqui só pra ajudar aqui na mesa. Vamos lá. Casta aquele encantamento, Thiago. Oi? Casta aquele encantamento legal lá. Qual? Aquele, pô. Qual? Ô, Thiago, você tem uma floresta planície nesse deck aí, só pra te avisar. Ah, tá. Ah, mas agora deixa. Vou fazer o Calyx pra cima. Porque... Não, peraí. Não vou fazer o Calyx pra cima, não. Calma aí. Quanto que é? Caralho, aí tá foda. Não, pô. É porque se liga. Se pode dar bom, por que eu vou deixar dar ruim, né? Vou fazer o Calyx pra baixo. Não, pô. Faz aquilo, cara. Qual? Eu não sei o que você tá falando, pô. Me ajuda. Tá cheio de mana, cara. Faz aquele cantamento. Eu não sei do que você tá aqui, cara. Alguém fala, alguém me ajuda, por favor. Não sei do que ele tá falando. O Ed tá falando em código, pô. Só que só nem ele entende. Ele tá entendendo ele falando. Chat, alguém tá entendendo o que o Ed tá falando? Não, gasta essa mana, cara. Cheio de mana. Ele quer que você não tenha mana pra atacar ele. É só isso. Canalha. Ped, você é um canalha. Boa noite, querida. Cheio de encantamento legal aí, cara. Pô, Ped, mas eu sinto lhe dizer, mas vai acontecer uma tragédia, Ped. Tu precisa tomar 20. Caralho, 21 de dano é muito dano. Você bate bicho 9-9, pô. Um bicho 9-9. Esses dois aqui matam ele, não mata? É um 10-10, um 6-6, 16. Aí tem 17, 18, 19, 20, 21. Caralho, não... Ah, mata, ele tá com 21 de vida. Já mata, cara. Caraca, fui pegar a caixa pra guardar o deck e errei a caixa. Caralho. Vamos lá, o que, que eu vou fazer aqui então? Eu vou diminuir o Calyx pra 3. Não, pra 3 não, ele tava com 4, né? Vou diminuir ele pra 1. Vou exilar o seu Siddhartha Gautama aí, que tem voar ou Cronos?
Exila uma criatura ou encantamento que você não controla até o encantamento sair do campo de batalha. Você voltou ele pra zona de comando, né? Eu vou pagar 4 aqui. Na verdade são 3, né? Porque custou a menos. 1, 2, 3. Cadê? Aqui uma branca e 2 qualqueres. Amigo pede, eu vou fazer um cast out no teu bicho aí que eu tenho que pagar pra te atacar. E aí no cast eu vou botar o marcador aqui, fazer um anjo. Veio Elianat. Ele exila ou destrói? Exila, até ele sair do campo de batalha. Fiz. E aí eu vou comprar uma carta, né? Vou dar um draw da carta. Vamos. Tá. Beleza. Eu tô tentando pensar aqui de uma forma. Você tem 3 bichos. Você tem. Ah, na verdade o Crono já morreu, né? Eu acho que é isso, gente. Eu não vou ficar enrolando mais, não. Eu vou pro combate. Eu vou bater, sei lá, tipo. Tu tá todo virado, né, ô Ped? Eu vou bater esses dois em você e vou bater o resto tudo no Cronos. Pera, o Cronos não tá todo virado, né? Holy shit. Mas ele só tem um bicho que voa, né? Não, mas sei lá. Eu vou bater todo o resto do Cronos e esses dois no Ped, é isso. Pronto. Aí são 5 bichos 4-4 voar, só que eles estão ganhando mais 6, mais 6. São 2 vermes 5-5, um zumbi 3-3, um gatinho 2-2 e um jucai 2-2. No caso, todo mundo tá 5-5 e mais 5-5. É isso. Já acabou, só tem um bicho com vó. Acabou? Acabou? Muertos. É isso, família. É isso. Meus amigos. Cara, gostei muito desse deck. E olha só, conjurei uma vez a Nicteia, mano. Não conjurei uma vez a Nicteia, velho. Eu gostei muito, muito desse deck, cara. De verdade. Curti também, cara. Caraca, foi cara. Bacana. Rodou tá. Bemzão, pô. Rodou muito bem. Sabe o que... Cara, e é uma coisa que eu analisei ele tinha uma carta que não deixava ele atacar o monstro que tinha voado. Se não fosse essa carta... Então, isso é muito forte, velho. Isso é muito forte, não deixa atacar. Mas o que eu acho, né? Que foi a minha grande sorte, cara. Eu abri muito rápido com essas duas cartinhas aqui. Com essa menina e com a mesa Encantress. Então, pô, eu tava comprando duas cartas pra mim, tá ligado? A Dríade também te ajudou, né? Que seus terrenos geravam qualquer cor. É verdade, então, é verdade. Foi bom pra caramba. Cara, nossa, gente, gostei muito desse deck. E eu acho que é um deck que dá pra melhorar ele facilmente. Porque tem algumas coisinhas aqui que eu não gosto. Então dá pra gente tentar dar uma melhorada. Um deckzinho... Porra, eu acho que dos que eu vi, eu não joguei com nenhum, mas dos que eu vi jogarem já de Commander Masters, eu acho que é o que eu achei mais legal, assim, tipo... Próximo mesão de Commander, que deve acontecer nesse sábado agora, provavelmente, eu vou jogar com o de Planeswalkers. Esse, gente, é o que eu tô esperando menos. É o que mais pode me surpreender, porque é o que eu menos tô esperando coisas dele, sabe? Mas olha, vou ser muito sincero com vocês. Até agora eu gostei de todos os decks jogando, sabe? O de Fractus eu achei que ele não rodou muito bem na minha mão. Então, comparando com esse deck aqui, eu acho que, obviamente, fica bem atrás. O de Eldrazi... Acabou que, né, querendo ou não, né, Nerdluz, deu pra ver bastante coisa daquele deck, é um deck legalzinho de jogar. Um deck legal, É que aquela partida foi uma partida difícil, né, mas é um deck legal. Mas eu acho que pode melhorar bastante, acho que dá pra dar uma melhoradinha, talvez bastante não. Eu acho que pra melhorar bastante aquele deck tem que gastar muito dinheiro, tá ligado? Muito. Pra melhorar bastante você montou o teu Drazi. Ou você montou o teu Drazi. E esse daqui eu gostei bastante, né? E aí falta só testar o de Planeswalkers. Bem, galera, queria agradecer vocês pelo jogo demais. Vou encerrando aqui o vídeo pro YouTube, né? Pra não ficar muito grande, já tem 2 horinhas aí de vídeo. Espero que quem assistiu tenha curtido. Deixa nos comentários o que vocês acharam desse game. Se querem que a gente traga algum deck pré-montado pra vocês verem, né? Pô, Thiago, traz deck XY. A gente não via ainda você jogando com esse deck e tal. Queria ver você testar. E dá um likezão no vídeo que ajuda muito. E também se inscreve no canal pra não perder os próximos mesões de Commander, beleza? Ficando por aqui, ó. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Falou, valeu.